Let's eat the cake like it's my beat day. day. Todos días en mi cumpleaños. Boy, I like it rough, don't take it easy. Quiero easy. yeah, I like it in the band. Right. Me gustan los machos y que con mancuca right. Que haciendo el amor me jale en la peluca. Yeah. Él me dijo que le fascina mi punta. A mí me gusta el dinero, no te confundas. I like girls that kiss on girls that so me pone on fire I like working, I like working, no head is ya. Yeah. Yeah. Yo tengo el sazón de una. Gaúcha hoje. Parceria Panvel, Lojas Colombo, Banrisul, Café Três Corações, Guaíbacar e Mr. Estoque atacado online. Hora certa, Santa Casa de Misericórdia. Antes de tudo, amor pela vida. A adrenalina, a emoção e a dificuldade não faltam. O tempo é escasso, medido pelas batidas do coração. É difícil, mas eles estão sempre lá batalhando pela doação de órgãos e pela vida. Homenagem da Santa Casa de Misericórdia de Porto Alegre a todos os profissionais que se dedicam incansavelmente aos transplantes de órgãos. Seja doador, um. Salva 8. Este ano, ser criança foi diferente. De repente, não dava mais para brincar de pega-pega com os amigos. O papai e a mamãe viraram os principais companheiros para pular amarelinha no corredor. Parece que o mundo inteiro ficou do tamanho de casa, mas esse desafio nos preparou para o próximo: redescobrir tudo o que a gente gostava lá fora e colecionar ainda mais aventuras que vivemos juntos feliz dia das crianças, sim de lojas, porto alegre Vem aí o Pix, uma inovação que você acessa no seu Banrisul Digital para fazer pagamentos e transferências 24 horas por dia, 7 dias por semana, até nos feriados. Essa novidade vai revolucionar a forma de fazer transações financeiras. E os pagamentos são sem tarifa para a pessoa física. Não é demais? Acesse o seu Banrisul Digital e faça já o seu pré-cadastro no Pix. Banrisul Digital, tudo no seu tempo. Como o cheirinho de um café Três Corações Quentinho é apaixonante. E além dos maravilhosos cafés, a Três Corações traz para você, sua família e amigos, o melhor do cappuccino, do café solúvel, dos cafés especiais e um delicioso café com leite. Toda essa linha completa com a mais alta qualidade para você se apaixonar. Afinal, tudo o que você precisa é amor. Café Três Corações. Abra seu coração. Passo baixo Panvel. Ofertas especiais bem pertinho de você. Confira! Comprando duas unidades da fralda Hugs, tripla proteção. Pague apenas R$ 52,90 a cada. Kit Reno Fresh por apenas e 34,60. Aproveite o frete grátis na entrega programada em compras a partir de R$ reais. É só baixar o app Panvel ou ligar para o alô. Panvel. Bem oferta, bem você vira mês Colombo ofertas inacreditáveis que você não pode perder Samsung Galaxy A01 32GB por 899 à vista ou 75 mensais Moto G8 Play 32GB por 108 mensais Galaxy A51 128GB por 191 mensais Mais ofertas nas lojas no colombo.com.br ou compre pelo WhatsApp dos vendedores Acesse o site clique no link nossas lojas e escolha o vendedor de sua preferência Lojas Colombo Acidente com morte provoca bloqueio e congestionamento na BR-290 em Eldorado do Sul. Governo federal apresenta hoje ao Congresso segundo bloco da reforma tributária com proposta de novo imposto. Rádio Gaúcha realiza em instantes primeiro debate em formato drive-in entre os 13 candidatos Alô. à Prefeitura de Porto Alegre. Tudo bem, Dona Escola? Tudo bem? Ibiranga, Gaúcha, Oi. Olá. Oi, Oi quer testar comigo? Sim. <coughs> testando, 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 falando ao vivo aqui. Marques Damásio. O um carro na, morreu em DJ. acidente na manhã dessa segunda-feira na BR 290, tá em dourado do Sul. Ela estava em um classe tá e um caminhão. O acidente gera congestionamento assim, na região. O acidente ocorreu pouco antes das 6 horas assim da manhã, na altura do quilômetro 135 da BR 290, não, não vou próximo grande, ao Parque testando. Eldorado, em Eldorado do Sul. O carro, um Classic, saiu de Alegrete em direção a Porto Alegre. O caminhão, carregado de lixo, fazia o sentido contrário. O carro teria invadido a pista contrária e bateu lateralmente com o caminhão. A passageira tá do carro ainda não identificada tá morreu. Alô, tá alô, motorista. Alô, testando, testando, Dois testando. passageiros, entre eles uma criança, um foram alô, hospitalizados. Alô, testando, um testando, outro passageiro testando, está ao vivo aqui ileso. Do estacionamento no estacionamento da RBS. O Motorista teve um corte no pescoço. Vai começar o primeiro debate entre os candidatos. Hospital. É aguardado o guincho e a chegada da perícia. O trânsito está parcialmente liberado. No sentido Valeu, obrigado. Para e siga tanto no sentido interior capital. Quanto no sentido capital interior, mas ainda tem lentidão. Em Porto Alegre, apesar da lentidão nos principais acessos, não há ocorrências conforme a IPTC. De Eldorado do Sul, Tiago Bittencourt. Novo Abastece Aí. É cashback para valer. Baixe aí. Tempo. Temperatura de 16 graus em Porto Alegre, 12 em Caxias, 13 em Santa Maria e 14 em Pelotas e Rio Grande. A nebulosidade diminui ao longo do dia e o sol aparece entre nuvens em todo o estado. O tempo será mais aberto no sul e no oeste. As temperaturas serão amenas, com máximas próximas dos 20 graus na maioria das áreas. O governo federal planeja apresentar hoje ao Congresso o segundo bloco da reforma tributária com proposta de um novo imposto. A reunião está marcada para as 11 horas, quando o presidente Jair Bolsonaro recebe o ministro da Economia, Paulo Guedes, e o líder do governo, o deputado Ricardo Barro. Correspondente Ipiranga, às 12 horas e 50 minutos. Bom dia. Com você, 24 horas, capital interior. Sempre lá quando você precisa, defendendo o seu valor. Não importa a sua idade, tem com a gente pra crescer. Campo ou na cidade. Os cines nós fazemos por você. Mudar nem sempre é fácil, principalmente quando nosso destino precisa ser repensado, criando novas soluções e trazendo a inovação para hoje. Nem tudo precisa ser novo, e sim reinventado. Reinventar as formas de viver e de demonstrar afeto. Estamos presentes para acompanhar você por esse novo caminho. Reinvente seu destino. Marco Polo, sempre aqui. A educação é o que nos conecta ao futuro. É o ponto que liga um será a um vamos lá, a gente consegue. É o que faz a sociedade ser mais produtiva. Processo concluído. É o que nos faz ter mais imaginação. A educação nos inspira a descobrir, criar, inovar e se reinventar todos os dias. SESI Educação. Inspiração para fazer o novo. Detesto rotina. Por isso, sempre vou um Bradesco diferente. Pra crédito com 90 dias para começar a pagar, fui à cozinha e abri o Bradesco no notebook. Ah, ainda tomei um cafezinho. Hum. Para ver o saldo, fui até o quarto e chamei a Bia no WhatsApp. Cartão sem anuidade no primeiro ano, abri o app Bradesco na sala. E em todos esses Bradescos, eu me senti em casa. Abra sua conta sem tarifa pelo app. Experimente o futuro. Bradesco. Consulte condições em abra sua Bradesco. Gaúcha Eleições 2020. Debate entre os candidatos à prefeitura de Porto Alegre. Daniel Escola. Olá, bom dia. Bem-vindos ao primeiro debate entre os candidatos nessa campanha eleitoral. Uma tradição aqui da Rádio Gaúcha. Hoje nós teremos a chance de ouvir e ver os 13 candidatos que concorrem à Prefeitura de Porto Alegre no dia 15 de novembro. Fossem anos anteriores, nós estaríamos dentro do estúdio principal da Rádio Gaúcha, lado a lado, sentados à mesma mesa, todos muito próximos. Mas neste ano tudo é diferente. A pandemia nos forçou a pensar primeiro na saúde das pessoas. Um debate virtual! Talvez, mas nós não teríamos a chance do olho no olho, da reação gestual, da presença, mesmo que separados, o que sempre contribui para marcar os nossos encontros. É no primeiro debate que nós temos uma boa ideia do que pensam e de que forma podem contribuir os que querem governar a cidade. Fosse também em anos anteriores, essa já seria uma época de final de campanha, mas como eu disse, tudo nesse 2020 é diferente. Inclusive o nosso debate. Tudo aqui vai ser novo para todos nós. Estamos num local aberto, no estacionamento da RBS aqui em Porto Alegre. Cada um dos 13 candidatos está no seu carro, é? no seu carro, distantes um do, um dos, uns dos outros, uh, isolados para evitar qualquer possibilidade de aglomeração. Tudo aqui foi organizado para que cada um, a partir do seu carro, possa apresentar as suas ideias sem prejuízo algum, com a presença física e até o calor que um debate assim sempre teve, nós imaginamos sempre terá. E todos têm o um adversário no seu raio de visão. O debate aqui é em formato driving. Todos já estão aqui, já chegaram antes, com antecedência, todos preparados, com os seus carros estacionados aqui no estacionamento da RBS. Esse encontro, gente, é de ideias, de projetos, de soluções, de caminhos que podem ser oferecidos ao cerca de um milhão de eleitores de Porto Alegre. A RBS tem estimulado cada vez mais o jornalismo de soluções, e por isso nós queremos provocar os 13 candidatos, vocês que estão aqui, a priorizar ideias que possam melhorar a vida do porto-alegrense, mais do que qualquer outra coisa. Aqui estamos pela Gaúcha e você também pode acompanhar o nosso debate em GZH, com imagens ao vivo, cujo apoio é da, dos nossos colegas da RBS-TV. Bom, o debate vai ser dividido em três blocos. Nesse primeiro bloco, os candidatos vão responder a perguntas feitas pelos eleitores. Esses questionamentos Feitos por pessoas de diferentes partes da cidade, com perfis distintos de áreas diversas. Foi feito pela nossa equipe de produção. As perguntas estão gravadas e enumeradas. O candidato poderá escolher um número que corresponderá a uma pergunta que ele ainda não sabe o conteúdo. Ele vai escolher o número e a pergunta vai ser ouvida uh, na voz de quem a elaborou. O candidato terá 1 minuto e 30 segundos para a resposta. A ordem das respostas dos candidatos foi sorteada previamente, com a presença das coordenações de campanha, e todos firmaram concordância. Bom, no segundo bloco, perguntas entre os candidatos. Nesse espaço, os candidatos vão ter a chance de escolher para quem dirigir a pergunta e aí o tema é livre. Vai ser o um momento para encontro de ideias. E no terceiro e último, as considerações finais. Eu lembro que esse debate é transmitido também em imagens em gaúchas e H. Nós vamos começar agora. Eu quero lembrar também, é interessante isso, né? uma, uma inovação nossa aqui, uma possibilidade que a RBS tem. Todas as declarações dos candidatos estão sob checagem. O grupo de investigação, com o apoio de uma equipe adicional da, da nossa redação, está fazendo a verificação das declarações dos candidatos. Procede, não procede. É isso mesmo? Aliás, esse é o nome do quadro. É isso mesmo? Bom, tudo que for dito aqui vai ser verificado em tempo real, vai estar em GZH, vai estar amanhã em zero hora e vai estar na nossa programação uh, na Rádio Gaúcha. Bom, nesse primeiro bloco, eu quero começar, vamos lá, é o que interessa agora. Uh, os candidatos vão responder a perguntas dos eleitores. Como eu disse, a ordem dessas respostas já foi sorteada. Aliás, todas as regras aqui. Não saíram da nossa cartola, não. Elas são regras eh, do debate eleitoral normal, em concordância com as coordenações de campanha. E, claro, o formato em drive-in é a nossa ideia aqui do Grupo RBS para possibilitar eh, esse encontro, eh, mesmo que com o distanciamento, esse encontro em local eh, em que todos estão. Uh, agora nós vamos para a primeira pergunta: Pergunta aos candidatos. Eu quero me aproximar aqui, eu estou no centro, né? estou na frente de todos os carros, consigo ver todos os veículos aqui dos candidatos. Eu vou me deslocar até a primeira candidata que vai responder a pergunta de um eleitor, por ordem de sorteio, é a candidata Fernanda Melchiona. Nós propusemos às coordenações de campanha que fizessem a apresentação da candidata. Nós vamos ler. Uma breve biografia da candidata de apresentação aqui, uh, e isso foi elaborado por cada coordenação de campanha. A candidata Fernanda Melquiona representa o PSOL. Fernanda Melquiona é deputada federal pelo PSOL, mulher mais votada de 2018 no Rio Grande do Sul. Foi vereadora, líder da oposição a Marquesã em 2017 e a Bolsonaro em Brasília. Lutou pelo auxílio emergencial de R$ reais e pelo duplo benefício para mulheres chefes de família. Candidata Fernanda, obrigado pela presença aqui. A senhora pode escolher um número que corresponde à pergunta que a senhora vai ouvir e vai poder responder. Sete. Bom dia, escola. Bom, Bom dia. dia a todos os ouvintes. Pergunta sete, então. Vamos ouvir a pergunta. Oi. Eu sou Ivan Roberto Dias, morador da Lula do Verde, Zona Leste de Porto Alegre. Queria saber o que vai ser feito para a região em investimento principalmente no abastecimento de água aqui na região, que esse problema faz anos e anos que existe aqui na Lomba do Pinheiro. Bom, candidata, a senhora a partir de agora tem 1 minuto e 30 segundos. Veio aqui de Nissan Kix vermelho, está né? no seu carro, está tudo certinho. Pode começar a responder a pergunta. A senhora tem 1 minuto e 30 segundos a partir de agora. Bom, bom dia a todos e todas. Bom dia, escola. Quero dizer que esse problema na Lomba do Pinheiro é recorrente. Infelizmente, o prefeito Marquesa desmontou o DEMAI, que vem denunciando, junto com seus servidores, há muito tempo que precisa de investimento nesse órgão público para garantir o abastecimento de água. Mas eu quero alertar: nós, do pessoal do PCB e da UP, temos a compreensão de que esse é o momento mais grave da nossa história. 998 óbitos pelo Covid-19. Governo Bolsonaro e Marquesan, ninguém merece. Enquanto eu estava em Brasília lutando pelo duplo auxílio emergencial para as mulheres e pelo auxílio de 600 reais, derrotando a política do Bolsonaro e do Guedes de apenas 200 reais, o prefeito Marquesan estava preocupado em desmontar o DEMAI e tentar demitir 1.200 trabalhadores do IMESF, profissionais da saúde, que estão salvando vidas. Enquanto eu estava em Brasília coletando um milhão de assinaturas para que a gente pudesse tirar esse criminoso. Bandido, presidente da República chamado Jair Bolsonaro, ele estava aqui usando 3 milhões do Fundo Municipal de Saúde para fazer propaganda de si mesmo. Isto é inaceitável. Nós queremos valorizar o serviço público, mas eu quero fazer um alerta: a situação é gravíssima. Não se combate o protofascismo e o autoritarismo com sorrisos e conciliação. Nós queremos, com coragem, com garra, com determinação, apresentar um projeto alternativo para Porto Alegre, por isso nos apresentamos. Para o combate. Obrigado, candidata Fernanda Melchiona. Vamos ao segundo candidato, candidato Luiz Delvair, do PSOL partido do PCO, Partido da Causa Operária. Luiz Delvair Martins Barros, de 54 anos, é trabalhador dos Correios desde 2001, natural de Pedro Osório, foi candidato pelo PCO a vice-governador do Rio Grande do Sul em 2006 e a vereador de Porto Alegre em 2016. Conheceu e aderiu ao Partido da Causa Operária numa greve dos Correios em 2003. Candidato Luiz Delvair, muito obrigado pela presença aqui. O senhor pode escolher um número para responder a pergunta. Número 13. Número 13. A pergunta, então, 13, o senhor vai ouvir agora. Oi, meu nome é Alberto, eu trabalho lá de Sem Saúde Modelo aqui em Porto Alegre. E eu quero saber do futuro prefeito ou prefeita quais são os projetos. Direcionados na área da saúde. O senhor tem então, a partir de agora, 1 minuto e 30 segundos. O senhor está estacionado no seu carro, no banco Carona. Vem num Space Fox cor branca. Luiz Delvair, bom dia. Obrigado pela presença aqui. Um minuto e meio agora. Bom dia, escola. Bom dia a todos e a todas. O Partido da Causa Operária não tem um projeto para o município o estado. Nós temos um projeto para o país e o mundo. A Revolução Socialista pelo Comunismo. Bom, nós entendemos que aqui em Porto Alegre, a saúde né, vem sendo aí agredida pelo governo Marquesan, entendeu? Um governo de colaboração de classes, não só aqui é, a nível municipal, como a nível é, estadual e federal também, lá com o governo do Jair Messias Bolsonaro, um governo de corruptos e ladrões, né, que vem aí atacando os trabalhadores da saúde, né? agora recentemente aí é, foram demitidos aí mais de 1.200 é, trabalhadores da saúde pelo governo Marquesan um governo que ataca os trabalhadores e não vem nada aí corroborando aí para a saúde da população então nesse sentido aí a gente a gente pensa que só mesmo um, um governo aí dos trabalhadores da cidade do campo e pelo socialismo poderá resolver os problemas que a atual população vem sofrendo, né? Os constantes ataques dos governos aí. E o que a gente está pedindo aí é fora Marquesan, tá? Por um governo socialista, um governo dos trabalhadores. Tempo. Obrigado, candidato. Vamos ao terceiro candidato. Está aqui estacionado ao lado do Luiz de Alvair é o candidato Nelson Marquezã, que se apresenta dessa forma. Marqueza é prefeito de Porto Alegre, advogado e pós-graduado, casado e pai de três filhos. Colocou a cidade entre as capitais com melhor desempenho no enfrentamento à Covid-19. Depois de 20 anos, as contas estão em dia e segue fazendo obras e investimentos. Candidato, obrigado pela presença aqui. O senhor pode escolher um número para responder a uma pergunta: número 3. Número 3. Então vamos rodar a pergunta número 3. Meu nome é Gilberto, trabalho aqui na região da voluntários. E eu queria saber o que, que uh, os novos eleitos aí vão fazer para resolver os problemas aqui da segurança na Voluntários da Pátria, dessas áreas vazias aqui onde o pessoal, moradores da volta, queimam lixo, queimam fio, uh, obstruindo a passagem da, do, dos carros. A tranqueira da voluntários devido à ponte ainda não está resolvido, o problema da ponte. Né? E o, o restante dos problemas a, dessa moradia que tem na, na voluntários ali, que acumulam um pessoal com uma renda mais baixa, né? E acabam um, também gerando um problema para a segurança aí dos comércios da voluntários. É isso que eu queria saber. O que, que será feito no futuro sobre isso? Candidato Nelson Marquezé vem num gran Siena branco, está estacionado aqui no nosso estacionamento. Candidato, bom dia, o senhor pode responder essa pergunta. Bom dia, escola, bom dia, equipe da Gaúcha, bom dia a todos os ouvintes, bom dia aos demais candidatos, bom dia ao Gilberto. Gilberto, a gente tem trabalhado no sentido de uma PPP de iluminação pública, e se tu passares na CIS Brasil, na Ipiranga, na Bento, está sendo instalado, isso vai ser instalado em cada poste da cidade, não interessa se é periferia ou centro, isso vai melhorar muito a segurança em toda a cidade. A gente falou e implantou aquilo que muitos diziam que era impossível, é todos os pardais, lombadas e a gente ter Uh, um vídeo de monitoramento de todas as entradas e saídas da cidade de Porto Alegre. A gente já reduziu em 60% o roubo e furto uh, de veículos, 85% os furtos dentro dos ônibus, e ainda queremos avançar nessa questão de segurança. No quarto distrito, a gente vai analisar o plano diretor, o maior investimento da história em planejamento urbano da cidade, que será feito na revisão do plano diretor, são 13 milhões, e sem dúvida o quarto distrito é uma prioridade para a gente fazer essa mudança social. Para responder o Ivan, que não foi respondido aqui sobre a Lama do Pinheiro, acho que para a pessoa que ele fez a pergunta não sabia, é importante dizer é, é, que a gente faz em torno de é, 12, 14 anos que falta água no Lombo do Pinheiro e a gente já encaminhou neste governo o projeto da Ponte do Arado que vai ajudar a resolver essa questão no Lombo do Pinheiro e enquanto isso não se resolve tem uma estação temporária com containers para avançar e nós não tiramos mais dinheiro do Demai como foram retirados 240 milhões do Demai que era para fazer isso na Lomba do Pinheiro, Ivan, Obrigado, e não candidato. foi resolvido. Obrigado, candidato Nelson Marquezão. Sabem, estão me perguntando aqui, pode buzinar? Não, não pode buzinar. Pode dar luz alta? Não, não pode dar luz alta. Aliás, nós vamos estimular aqui que o freio de mão fique puxado do carro, mas em matéria de propostas, projetos, ideias, acelerem, hein? acelerem fundo aí. Bom, é, o quarto candidato, candidato João Derli do Republicanos, ele se apresenta assim. João Derli é candidato a prefeito pela primeira vez, foi deputado federal, eleito com seis, 106 mil votos, vereador de Porto Alegre, secretário de Estado. Seu vice é o delegado Fernando. Juntos apostam na transparência, no empreendedorismo e no diálogo. Candidato João Derli, obrigado pela presença aqui. O senhor pode escolher um número que corresponde à pergunta que o senhor vai responder. Eu escolho o número 10. Número 10. Então vamos ouvir a pergunta de número 10 para o candidato João Derli. Oi, tudo bom? Meu nome é Marcelo, eu trabalho aqui na Praça 15 de Novembro, tenho uma lancheria aqui. Eu queria saber quando que vai fe ser feito uma reforma aqui nessa volta do mercado público e da Praça 15 de Novembro, que está super abandonado há muitos anos. Aí eu queria saber quando que vai ser feito alguma coisa aqui. Para ficar um ambiente mais aconchegante, mais bonito. Candidato João Derli, senhor que veio num. é um S-Cross, Suzuki, bonito carro. Obrigado pela presença aqui. O senhor tem 1 um minuto e 30 segundos para responder essa pergunta sobre o centro de Porto Alegre. Bom, Marcelo, é, bom dia, escola, bom dia, ouvintes da Rádio Gaúcha, bom dia a todos os candidatos e candidatas aqui presentes. É, tratar sobre o, o centro de Porto Alegre é extremamente importante, hoje a cidade de Porto Alegre está extremamente fria é, e o nosso centro é, igualmente não é acolhedor é, a todas as pessoas nós temos por exemplo, é, no mercado público não temos é, on, é, banheiros acessíveis para, as, para os cadeirantes para a, as pessoas com deficiência, isso é uma reclamação recorrente que acontece na cidade, nós não temos o é, não percebemos o cuidado né, da zeladoria da cidade para com as pessoas. E o cartão de visita da cidade, ele sempre é o centro é, dela, né, da, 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 da capital. Então, tem que ter um cuidado da prefeitura e nós, e nosso governo, nós vamos apostar sim é, para desenvolver o empreendedorismo e para que as pessoas possam é, investir no centro e o centro voltar a ter a sua pujança. É, e para isso, temos que ter plano de ação. Então, a Escola do Empreendedorismo vai ajudar muito que as pessoas possam é, aprender a, a, a empreender e, ao mesmo tempo, conseguir gerar sua renda e, e levar aí é, um seu futuro melhor. Então, agradeço aí o Marcelo pela pergunta e que a gente possa fazer boas ações para o centro de Porto Alegre. Obrigado, candidato. Candidato João Derli, do Republicanos. Agora nós vamos para a próxima candidata. Aqui, nesse cantinho aqui, bem na curva, onde nós fazemos a curva para o estacionamento. A candidata Juliana Brizola do PDT, que se apresenta dessa forma. Juliana Brizola, deputada estadual em terceiro mandato, líder do PDT na Assembleia e secretária de Relações Internacionais do Partido. Foi a vereadora mais votada do PDT. Formada em Direito, mestre em ciências criminais, tem a educação como bandeira. Candidata, obrigado pela presença nesse debate. A senhora pode escolher um número para. A pergunta número 6, número 6. Então vamos ouvir a pergunta de número 6 para Juliana Brizola. Meu nome é Guilherme Silva. É ao lado do arroio Sarandi. Enfrentamos alagamentos frequentes aqui na região norte da cidade de Porto Alegre. Eu gostaria de saber qual, se existe algum projeto, né, qual é a proposta para acabar com o problema. Candidata Juliana Brizola, a senhora tem 1 minuto e 30 segundos, veio num Toyota Corolla preto, está estacionada aqui ao lado do João Derli. E aí, Juliana, bom dia, obrigado pela presença. Bom dia, escola, bom dia a toda a equipe da RBS. Quero também fazer uma saudação, saudação especial a todos os demais debatedores e, é claro, né, aos ouvintes. Uh, essa questão do bairro Sarandi é algo que... Uh, Prejudica a cidade há bastante tempo. Assim como a falta de, a de água na Lomba do Pinheiro, infelizmente, Sarandi entra governo, sai governo e o problema das bombas uh, lá não é resolvido. Nós entendemos que tudo que envolve a área do saneamento básico, da água, deve ser de forma preventiva, não é? Então, não é mais possível que a população daquele bairro conviva todos os anos com, a, com aquele tipo de alagamento. O alagamento, para quem não sabe, também prejudica a saúde. Também é uma questão de saúde pública. Na verdade, tudo está ligado e a nossa proposta é justamente essa: conectar as pessoas, conectar as pessoas com a cidade e assim, conseguiremos fazer com que, por exemplo, a bomba do Sarandi venha a funcionar e que a gente não tenha mais alagamentos. Obrigada. Obrigado, candidato. Juliana Brizola, deixa eu fazer a curva agora e chegar aqui no próximo candidato, Gustavo Paim. É, nós estamos aqui no nosso debate drive-in também. Tô movimentando aqui, agora na frente do candidato. Candidato Gustavo Paim, do Partido Progressista, se apresenta dessa forma. Gustavo Paim nasceu e passou toda a sua vida na capital. Com 43 anos, o advogado, doutor em Direito e professor universitário possui especialização em gestão pública. É o atual vice-prefeito. Defende o diálogo e um projeto realista para Porto Alegre. Candidato, o senhor pode escolher um número que corresponde à sua pergunta. Número 11. Número 11. Então vamos ouvir a pergunta de número 11 para Gustavo Paim. Eu sou Silvana Domingues. Eu moro na Vila Jardim Renascença, próximo ao Santuário Nossa Senhora Mãe de Deus. E essas regiões elas são bem mais distantes né, do município. E eu queria saber o que é previsto para essa área. Pois essas áreas elas são mais próximas à área rural e tem uma estrutura bem inferior à área central. Então, eu queria saber o que vai ser feito para investimento de ônibus, pavimentação, restituição de energia elétrica. Candidato Gustavo Paim, que veio num IX35 da Hyundai, prateado. Obrigado pela presença aqui. O senhor pode responder a, a essa pergunta. Bom dia, escola. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Gaúcha. Bom dia aos colegas debatedores. Uma saudação especial à minha vice, Carmen Santos, e em especial a Silvana, Porto Alegre é uma cidade muito grande, extensão de área. Temos um milhão e meio de habitantes e temos muitas Porto Alegres e muitas realidades distintas ao longo da nossa cidade. Quando a gente vai mais para a região sul, extremo sul de Porto Alegre, nós temos, por exemplo, a escola, a segunda capital em extensão de área rural de todas no Brasil. Mas quando tu vai lá e eu vou em todas as regiões frequentemente estive, estive na, na Assembleia, Assembleia do Orçamento, do Orçamento Participativo, Participativo lá. lá, o que eu dos, dos, dos moradores era de que quando nós vamos para Porto Alegre, nós levamos duas, três horas de ônibus. E isso chama atenção, porque não se sentia de Porto Alegre. E lá eu disse, olha, todos aqui somos de Porto Alegre. E a mobilidade é realmente um grande problema quando nós vamos no deslocamento do centro para regiões mais eh, longínquas de Porto Alegre. Precisamos trabalhar eh, toda a questão de transportes e outros modais, como transporte hidroviário. Precisamos rever toda a questão da concessão do transporte coletivo. Há hoje uma dificuldade muito grande. Os empresários dizem que não é suficiente, os usuários dizem que não tem qualidade. O poder público entende que a mobilidade não está boa. Nós precisamos avançar em termos de mobilidade. Obrigado, candidato Gustavo Paim. Deixa eu me deslocar aqui agora para o próximo candidato. É o candidato Júlio Flores, do PSTU. E o Júlio Flores se apresenta dessa forma para os nossos, os nossos ouvintes, para o nosso público, nesse debate da Gaúcha. Júlio Flores, 61 anos, é professor de matemática das redes estadual Gaúcha e municipal de Porto Alegre e dirigente licenciado do 38º Núcleo do Ceper Sindicato. Nascido em São Borja, foi várias vezes candidato pelo PSTU, onde está desde a sua fundação. É presidente estadual do PSTU. Nas eleições de 2018, foi candidato a governador, candidato Júlio Flores. Obrigado pela presença aqui. O senhor pode escolher um número que vai corresponder à sua, à sua pergunta? Pode ser a número um? Pode ser a número um. Vamos ouvir. Uh, meu nome é Darli, eu moro aqui na Avenida Ipiranga, no bairro Partenol. Gostaria de saber uh, dos candidatos a prefeito e vice quais serão as políticas públicas implementadas com relação ao meio ambiente aqui no nosso arroio dilúvio na questão de poluição, de mau cheiro, enfim, e também na questão de, de lixo. Que é colocado aqui neste importante arroio. Quais serão a, os programas, as ações, as metas implementadas? Júlio Flores, que veio num carro vermelho, num Clio, Renault Clio. Obrigado pela presença aqui, Júlio. Pode começar respondendo a pergunta. O senhor tem um minuto e 30 segundos. Bom dia, escola, bom dia, Andressa, bom dia a todos os trabalhadores que estão fazendo essa cobertura aqui. Foi movido toda uma. Né, uma uma equipe para garantir esse nosso debate né, nesse tempo de pandemia né, acho fundamental essa pergunta né, e nós uh, do PSTU temos uma proposta de construir um plano de obras públicas em toda a capital que garanta moradia que garanta infraestrutura de saneamento né, e, portanto, de proteção ao meio ambiente. Né? E que, certamente, ali no dilúvio, nós é, pretendemos construir um plano que garanta o saneamento, que garanta né, a retirada do lixo, né, que faça como em todo o Guaíba. Né? O Guaíba, por exemplo, em Porto Alegre, é um problema de anos, né, de décadas, né, que nós precisamos atacar. E, com isso... Construindo com os trabalhadores, o povo das regiões, né, e também de toda a cidade, construir um plano para recuperar né, o nosso Guaíba, recuperar né, eh, o Arruio Dilúvio e ter uma vida saudável em Porto Alegre a partir de conselhos populares que governem a cidade com trabalhadores definindo tudo candidato. nas Tempo, obrigado. Vocês vão ter mais tempo agora ao longo do debate para fazer perguntas, responder, réplica, tréplica, com certeza. Agora um minuto e meio só para cada resposta. Eu tenho aqui ao lado do Júlio Flores o Monserra Martins, candidato do PV. E ele se apresenta dessa forma: médico atendeu no Sistema Único de Saúde, Santa Casa, Murial, do Hospitais Conceição, Parque Belém e Presidente Vargas. E atualmente é médico psiquiatra concursado do Poder Judiciário. Também é graduado em Direito pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Foi candidato ao governo pelo PV em 2010, candidato. Obrigado pela presença aqui no nosso debate. O senhor pode começar escolhendo um número que corresponde à sua, à sua pergunta. Número 4. Vamos ouvir a pergunta de número 4 para Montserrat Martins. Meu nome é Charles Schumacher, eu moro no bairro Rio Branco uh, e sou ciclista. Gostaria de saber se tem alguma ideia. Para diferenciar uh, o espaço entre ciclistas e pedestres, né, no sentido do zelo entre os dois, e também se há algum tipo de pensamento para poder aumentar o número de vias para a bicicleta na cidade. Candidato Monserrat Martins, o senhor, veio num Gran Siena branco, acompanhado de um assessor, e o senhor tem 1 um minuto e 30 segundos para responder a essa pergunta da pergunta, realmente as ciclovias, ciclofaixas, elas são para os ciclistas, não para os pedestres que têm a calçada. Né? E realmente requer uma ampliação dessa malha. Nós sabemos que nos países mais desenvolvidos isso é um hábito, inclusive as nossas ainda não têm sido tão usadas quanto os países mais desenvolvidos que esse hábito já existe há mais tempo. E também, além das ciclovias e ciclofaixas, que se distingue dos espaços de pedestres, é, também é necessário estacionamentos até para que as modalidades possam ser usadas conjuntamente por exemplo se a pessoa vai de bicicleta até um determinado local onde se for uma distância muito grande ela não vai poder ir de bicicleta todo o trajeto nos países desenvolvidos eles têm por exemplo estacionamentos para bicicleta se a pessoa deixa ali é, num local onde vai pegar um transporte público um ônibus um metrô uma VLT que nós, aliás nós não temos aqui nós precisamos ter uma nova modalidade de transportes com VLT com ônibus elétricos com aeromóvel então, esse, esse transporte multimodal, no caso também do, do catamarã, que é importantíssimo, transporte hidroviário, nós temos que ter essa multimodalidade e o ciclismo é muito importante, como uma das modalidades não poluentes, além de ser bom para a saúde, ele também é, trans, ajuda a transformar a nossa modalidade de transporte em uma modalidade não, não poluente. Nós precisamos de uma nova matriz de transportes, da qual o ciclismo faz parte, além dela, todas as outras que nós falamos como aeromóvel, ônibus elétricos, como VLT. É muito importante mudar a nossa matriz. Obrigado, de candidato. Candidato Monserrat Martins, na sua primeira participação aqui no nosso debate. Agora vamos deslocar para o carro ao lado. Aqui na frente do carro é, do candidato Walter Nagel, está indo PSD. Ele se apresenta assim. Walter Nagelstein é advogado, foi presidente da Câmara Municipal de Porto Alegre, secretário de Urbanismo, secretário de Indústria e Comércio e diretor do Banco de Fomento do Rio Grande do Sul. Em seu terceiro mandato como vereador da capital, preside o diretório do PSD. Candidato, obrigado pela presença aqui. O senhor pode escolher um número correspondente à sua pergunta. Eu vou no 5, que o número do meu partido é 55. Tá bem. Número 5, a pergunta então para Walter Nagelstein. Olá, eu sou Ivan Adil, sou empresário do ramo da cerveja e a minha pergunta ela vai como pelo mercado cervejeiro local daqui. É, o quarto distrito tem, tem apontado como como um novo local de entretenimento em Porto Alegre. O que, que os candidatos pensam em para promover esse esse bairro, essa região nesse sentido? Candidato Walter Nagels tem que vir numa Outlander, do Mitsubishi, prateada. Pode começar respondendo a pergunta. Obrigado pelo, pelo, pela participação. Muito do nosso obrigado. Debate. Obrigado a ti. Cumprimentos, a Andressa, também. A todos os ouvintes porto-alegrenses, a todos os profissionais que estão aqui tra trabalhando, ao delegado Diogo, meu vice, é, eu fico muito feliz com essa pergunta. Eu tenho uma história já nessa área do empreendedorismo. Eu fui secretário da indústria e comércio, especialmente na área da micro cerveja. Porto Alegre se pauta por uma característica, é a capital no Brasil que tem mais micro cervejarias. E o quarto distrito, eu vi antes o prefeito falou, é um projeto que a gente deixou pronto no urbanismo infelizmente o atual governo sentou em cima, não levou adiante, foi a revitalização do quarto distrito quarto distrito está compreendido ali entre a rodoviária, a Sertória, a Farrapos, a ponte lá do Guaíba, e era o antigo bairro industrial da cidade, que pode se desenvolver muito entre outras. É... Características econômicas com microcervejarias. Então a gente vai fazer isso com microcrédito, com apoio, com destravamento, com desburocratização para a cidade. Porto Alegre se caracterizou por uma cidade muito burocrática. Quero falar ainda sobre a água na Lomba do Pinheiro. Faz oito anos e os governos estão devendo água para a Lomba do Pinheiro. São dois governos que estão aqui não conseguiram fazer. O centro de Porto Alegre está degradado, o Sarandi, a Vila Leão, todo o entorno lá com seus alagamentos. A questão do lixo, nós queremos fazer uma usina de reciclagem de lixo aqui. Porto Alegre precisa de uma experiência diferente desses últimos 30 anos. E é isso que a gente traz. Em cima da experiência que a gente construiu aqui na cidade. É fazer esses enfrentamentos, é destravar a cidade, é desburocratizar, é diminuir imposto, é olhar para o empreendedor, olhar para quem precisa de emprego, fazer uma Porto Alegre diferente. Muito obrigado. Obrigado, candidato Walter, Walter Nagelstein. Sabem que esse debate. É, em formato drive-in, né, dentro das regras, dos protocolos preconizados... apresenta assim... Ex-prefeito de Porto Alegre e duas vezes vice. Já foi secretário da Educação do Rio Grande do Sul, deputado estadual e federal, bacharel em Administração de Empresas, Administração Pública e Direito, pós-graduado em Direito Eleitoral e mestrando em Ciência Política. Candidato José Fortunati, obrigado pela presença aqui. O senhor pode escolher um número que vai corresponder à pergunta que o senhor vai responder: Número 2. Número 2. Vamos ouvir a pergunta de número 2 para o candidato José Fortunati. Sou o Alisson, moro no Mário Quintana, sou cadeirante. Gostaria de saber o que, que poderia fazer para as melhorias para nós das nossas calçadas, da nossa, nossa rua, das nossas lombadas, das nossas lombas, nossas rampas para nós subir. Né? Tipo, né, dar uma, uma solução para nós aí que nós estamos aí na luta, hein? no dia a dia, na batalha diária. Na luta e na batalha. Candidato José Fortunati, que veio numa caminhonete spin da Chevrolet branca, Está aqui, o senhor pode começar a responder pergunta. Bom dia obrigado pela presença aqui. Tá? Bom dia, Daniel. Bom dia, debatedores. Bom dia, ouvintes da Gaúcha. Estou aqui com o meu candidato a vice, André Siquini, médico cirurgião, ex-superintendente do Grupo Hospitalar Conceição. O Alisson levanta uma questão fundamental que é a questão da acessibilidade. Durante o nosso governo, conseguimos implementar, aprovar na Câmara de Vereadores e implementar o Plano de Acessibilidade da Cidade. Realmente é um problema muito grave, porque a cidade não foi pensada para quem realmente é diferente, ou seja, as pessoas com deficiência, e temos que ir ajustando rapidamente a cidade para que as pessoas possam ter acesso a, não somente a calçadas, mas a prédios, a bens públicos, a praças ou seja, dando condições para que os diferentes possam ser tratados com o mesmo respeito. São pessoas apenas diferentes que merecem todo o nosso respeito. E continuaremos fazendo isso na próxima gestão, se formos eleitos, sempre com o um diálogo, sempre com o um resgate das relações com a comunidade, que foi uma grande marca que deixamos na cidade. Procuramos sempre reforçar o orçamento participativo, os conselhos municipais das políticas públicas, entre eles o Conselho Municipal das Pessoas com Deficiência, as entidades empresariais, os trabalhadores e assim por diante. Tenho convicção de que, neste momento complexo da pandemia da saúde, da crise econômica, somente com amplo diálogo nós conseguiremos avançar. E é isso que estou me propondo. Obrigado, candidato José Fortunati. Deixa eu fazer um esclarecimento importante para os nossos ouvintes. O quero-quero que você ouve aí já é a caracterização, a característica. dessa época tem muita árvore, tem muita vegetação por aqui, tem quero-quero por aqui, no nosso estacionamento. A, a minha voz está um pouquinho mais abafada, eu estou de máscara. É, os candidatos dentro do carro, com o um assessor, com o um coordenador, com o um candidato a vice, com a pessoa com quem ele está é, convivendo, ele tem a opção de usar ou não a máscara. Então, fiquem esse é, um, esse é um critério que nós adotamos uma regra do nosso debate. Todo mundo que está fora aqui, todo mundo de máscara, então o som fica um pouquinho mais abafado. É, do candidato Fortunati, deixa eu pular para o carro ao lado, Rodrigo Maroni, do Pros, ele se apresenta assim. Rodrigo Maroni, maior protetor de animais do Brasil, deputado estadual. Salvou milhares de animais. Quer que Porto Alegre se torne a capital mundial de defesa dos animais. É o primeiro candidato a prefeito pelos animais. A adoção de animais é adotar amor. Candidato, obrigado pela presença aqui. O senhor pode escolher um número que vai corresponder à sua pergunta. Nove. Nove. Vamos ouvir a pergunta de número nove então. Eu sou Elisa, taxista aqui do Capitólio. Eu queria saber as propostas para a mobilidade urbana. Uh, táxis e aplicativos, né? se eles podem conviver junto e se ele vai desonerar os táxis, tentar cobrar alguma coisa de aplicativo e se vai continuar a faixa azul com os táxis. O candidato Rodrigo Maroni, veio numa Fiat Toro, uma caminhonete nova, corvinho, bonita caminhonete. Obrigado. O senhor tem 1 um minuto e 30 segundos para responder essa pergunta. Essa eleição, como todas, é um zoológico, né? Uma conversa afiada atrás da outra, né? Ouvindo aqui, desde candidata que dizia que o Lula tinha que ser preso e hoje tem o apoio do PT, né? Dizer que a bancada do PT era a bancada mais corrupta no Congresso Nacional, até ex-prefeito que é mandado pela mulher e quer se reeleger, de repente, para botar novamente as secretarias para trabalhar para a reeleição dela. Lamentável a gente ter que acompanhar um processo assim, né? Nós temos. Também aí, um, gente que capotou carro, prefeito de seis meses de obra, partido político que se diz socialista, mas atua que nem uma capela ortodoxa evangélica, com bispo, pastor, né com a mesma atuação. O que eu tenho para dizer para qualquer cidadão porto-alegrense é que tudo é conversa fiada. A vontade política começa quando tu é eleito. Agora é só promessa vocês vão ver as coisas mais bonitas de gente que já apoiou um, que se diz de esquerda e de direita, que é de direita e de esquerda. Na prática, tem que sentar o ano que vem e ver a situação. Sentar com o taxista, sentar com o Uber e realizar. Prometer agora, né, dizer que tem solução para tudo, todos vão dizer. Né? Vão ter um discurso formulado por um publicitário. Eu vejo aqui meus colegas, o Fortunati do meu lado, a Manuela, cheia de folha do meu lado. Né? Seguramente não foram eles que elaboraram o plano do que eles estão falando. E essa é a realidade né? que, lamentavelmente, a gente acompanha nesse processo eleitoral. Obrigado, candidato Rodrigo Maroni, do PROS. Agora eu vou ao lado aqui do Rodrigo Maroni, onde está a candidata Manuela Dávila, do B E ela se apresenta dessa forma para os eleitores que estão ouvindo o debate da Gaúcha e também acompanhando em GZH por imagens. Manuela é jornalista, mestre em políticas públicas, é casada com Duca, mãe da Laura e madrasta do Gui. Foi a vereadora mais jovem de Porto Alegre, deputada federal mais votada do Brasil e deputada estadual mais votada em 2014. concorreu à vice-presidência em 2018. Candidata Manuela, obrigado pela presença aqui. A senhora pode escolher um número que corresponde à sua pergunta. Bom dia, escola, Eu escolho o número 8. Vamos ouvir a pergunta de número 8, então. Bom dia, meu nome é Rodrigo, sou morador do Mini Deus, usuário da Orla. Eu gostaria de saber dos candidatos qual as propostas de expansão da Orla para o resto da Zona Sul de Porto Alegre, ocupar toda a Orla. Bom, candidato, a senhora veio numa Sportage Kia azul, bonito carro também. Obrigado pela presença aqui. Está acompanhada do seu coordenador é, de, de campanha aí. A senhora tem 1 minuto e 30 segundos para responder essa pergunta. Bom dia, escola. Eu quero cumprimentar a todas as ouvintes e os ouvintes, a todos os outros candidatos que participam desse debate. Para mim é uma alegria amanhecer conversando com a minha cidade, com Porto Alegre. Nós vimos nesses últimos anos as obras da Orla avançarem. Entretanto, essas obras não chegam ao extremo sul da cidade e às demais regiões. Eu vou trabalhar para que o nosso povo possa conviver com o Rio nas diversas regiões da cidade. Mas escola, nós precisamos falar que o próximo governo será um governo que enfrentará dificuldades profundas, e eu tenho algumas prioridades a partir de 1 de janeiro se for eleita. A primeira delas é que a partir do dia 30 de novembro, quando prefeita, passarei a negociar para que Porto Alegre possa ter a vacina. A segunda delas é a construção da relação com a rede municipal para que nós recuperemos o ano letivo, dialogando com professoras, trabalhadores e trabalhadoras da educação, mães e pais. A terceira delas é a elaboração de um grande plano de assistência para que Porto Alegre seja uma capital. Sem fome, o Fome Zero Municipal. E a quarta dessas prioridades é um amplo programa de geração de trabalho e renda baseado em microcrédito e nas compras públicas municipais. Essas são as prioridades que eu e o meu querido candidato a vice, Miguel Rosseto, temos para Porto Alegre. Obrigado, candidata. Deixa eu ir aqui para o último candidato. Não significa que é o último, significa apenas que foi um sorteio né? aleatório. Foi essa a forma que nós encontramos de. É, garante igualdade para todos os candidatos e não houvesse nenhum, é, nenhum impasse. O próximo candidato é o candidato Sebastião Melo. Sebastião Melo se apresenta assim: Melo tem 62 anos, é advogado, deputado estadual eleito em 2018 e candidato a prefeito de Porto Alegre. Foi vereador por três mandatos, duas vezes presidente da Câmara Municipal e vice-prefeito entre 2013 e 2016. Candidato, senhor, tá, só tem uma, uma chance para um número para escolher aí. Vamos lá. Eu não tenho como escolher, é o número 12. É o número 12. Vamos lá. Vamos <laughs> ouvir a pergunta que o senhor vai responder. Oi, bom dia. Eu sou a Yara Mota, moradora do Bairro Cristal, e gostaria de saber quais são, quais são os investimentos que vocês têm pra, para o transporte público. Eu faço uso do transporte e acho bem importante que vocês uh, exponham os projetos que vocês têm para essa melhoria. Candidato, o senhor veio num Nissan Versa Branco adesivado aqui com seu, seu, sua campanha caracterizada. O senhor tem um minuto e trinta segundos para responder a essa pergunta. Bom, primeiro bom dia a todos. É, em meu nome, em nome do meu vice, Ricardo Gomes, essa pergunta da dona Inara é muito oportuna. Se eu tivesse que elencar três desafios da próxima gestão, eu boto transporte urbano, mobilidade urbana. Esse é um sistema complexo que vai ter que ser revisto. Né? Hoje nós temos altas isenções, os passageiros vêm diminuindo pós pandemia teremos menos passageiros, mais gente trabalhando em casa, mais gente tendo aula em casa, portanto o sistema tem que ser rearranjado. O atual prefeito agora fez um acordo com os permissionários com as concessões, temos que analisá-lo do ponto de vista de aportar 36 milhões, mas a atual licitação precisa numa grande mesa de negociações ser reaberta. Tem momento, tem lugares, por exemplo, que não precisa ter carros com 50 lugares. A integração do transporte é fundamental. Nós temos que chegar um momento nessa cidade, logo ali, que tem que ter um bilhete único, um cartão único. Porque não pode, a cada modal que se entra, não tem integração. Os horários hoje estão muito difíceis para as pessoas. Olha, tem encontrado muitas pessoas, cortou linha aqui, cortou acolá. Então, nós vamos restabelecer as linhas, nós vamos fazer com que os horários sejam cumpridos e nós vamos melhorar o sistema de transporte de Porto Alegre. Porque o trabalhador precisa do transporte. Não há solução para aquele que mora na longa distância. Outro transporte que não seja urbano, então Porto claro, Alegre é tem problemas, tem solução e nós vamos enfrentá-los. Obrigado, candidato Sebastião Melo. Dessa forma, nós vencemos a primeira etapa aqui, a primeira apresentação é, dos candidatos com ah, as respostas às perguntas feitas pelos eleitores. Nós quisemos nesse bloco aqui, nessa primeira participação Priorizar ideias que vinham dos eleitores, aquelas demandas, aqueles pleitos, aquilo que realmente toca na vida real, no dia a dia é, dos eleitores de Porto Alegre. E os candidatos já tiveram a chance de dar uma primeira mostra né, de como pretendem enfrentar esses, esses desafios. Esse é um debate, repito, em formato drive-in, funcionou muito bem até agora, acho que todos estão, estão satisfeitos. É, nós temos as nossas regras muito, muito rígidas, mas permitimos aqui que houvesse. É a presença física, mesmo que de forma isolada, de todos os candidatos. Bom, nós vamos ao intervalo e no próximo bloco: bloco de perguntas entre os candidatos. Os candidatos farão perguntas entre si com tema livre. Né? Esse debate, eu lembro, está sendo transmitido pela Rádio Gaúcha e também ao vivo em imagens em GZH. Já voltamos. Corolla Híbrido traz toda a qualidade e confiabilidade que faz dele a referência absoluta da categoria. Aliada à inovação da tecnologia híbrida Flex, pioneira no mundo. Descubra o carro mais vendido do mundo em sua melhor versão. E aproveite planos com parcelas a partir de R$ 999 reais no ciclo Toyota. É só na Car House. Perceba o risco, proteja a vida. Maior rede de farmácias do sul do Brasil traz muito mais vantagens, benefícios e comodidade para você e sua família. Olha só, kit Sabonete Dove com 6 unidades, 90 gramas, apenas 9,99 cada. Desodorante Nivea, Aerosol 150 ml. Leve duas unidades por 9,99 cada. E toalhas umedecidas Granado BB, 50 unidades, 9,99 cada. Acesse São João Farmácias e aproveite ofertas exclusivas São João Mais Farmácias São João cada vez mais perto de você. Detesto Rotina. Por isso, sempre vou um Bradesco diferente. Para crédito com 90 dias para começar a pagar, fui à cozinha e abri o Bradesco no notebook. Ah, ainda tomei um cafezinho. Hum. Para ver o saldo, fui até o quarto e chamei a Bia no WhatsApp. Cartão sem anuidade no primeiro ano, abri o app Bradesco na sala. E em todos esses Bradescos, eu me sentia em casa. Abra sua conta sem tarifa pelo app. Experimente o futuro, Bradesco. Consulte condições em abrasuaconta.bradesco. Mudar nem sempre é fácil, principalmente quando nosso destino precisa ser repensado, criando novas soluções e trazendo a inovação para hoje. Nem tudo precisa ser novo, e sim reinventado. Reinventar as formas de viver e de demonstrar afeto. Estamos presentes para acompanhar você por esse novo caminho. Reinvente seu destino. Marco Polo, sempre aqui. A educação é o que nos conecta ao futuro. É o ponto que liga um será a um vamos lá, a gente consegue. É o que faz a sociedade ser mais produtiva. Processo concluído. É o que nos faz ter mais imaginação. A educação nos inspira a descobrir, criar, inovar e se reinventar todos os dias. SESI Educação. Inspiração para fazer o novo. A Sabem está presente em todo o Brasil para cuidar de você e da sua família. Nossas soluções em seguros são pensadas para levar proteção, tranquilidade e economia para a sua vida. São diversas assistências e você ainda protege seu futuro de imprevistos. Somos Brasil, somos Sabem. Fale com o seu corretor ou acesse sabem.com.br. As notícias na Rádio Gaúcha com RTI. Precisa enviar alguma encomenda com urgência? Reforçamos nossas medidas de segurança. Os ônibus não param e estamos aqui para ajudá-lo. Enviando pelo ônibus, sua encomenda pode chegar até no mesmo dia. Não pare seu negócio, nem deixe de ajudar alguém por falta de entrega. Contate com a rodoviária da sua cidade e saiba mais. RTI. É fácil enviar encomendas pelo ônibus. RTI. É fácil viajar de ônibus pelo Rio Grande do Sul. A ABRH Rio Grande do Sul realizará o Congregar 2020, um evento de lideranças e gestão de pessoas que terá o tema Tempos de Experiências, edição histórica, global e online, nos dias 21 e 22 de outubro com palestrantes nacionais e internacionais. Acesse www.abrhrs.org.br para saber mais. Congregar 2020, porque os tempos são de experiências. Estamos de volta, agora são 9 horas 2 minutos. Você ouve ao vivo o debate entre os candidatos à Prefeitura de Porto Alegre. Esse é o primeiro encontro dos candidatos, assim que foi dada largada na campanha eleitoral. A campanha começou ontem, né? Vai até uh, o dia da eleição. O dia da eleição, dia 15 de novembro. Primeiro turno esse ano, primeiro turno diferente. Nós estamos aqui no estacionamento da RBS, num debate em formato drive-in. No primeiro bloco, nós ouvimos o que os candidatos tiveram a chance de dizer quando provocados sobre um determinado assunto pelos eleitores. Eu quero lembrar os candidatos que estão aqui, todos aqui à minha frente, nos seus carros, se preparando para essa próxima etapa do debate, que esse é um encontro de ideias, não é um confronto, é um encontro de ideias, de projetos, de soluções, de caminhos. Vocês ouvirem os eleitores, ávidos, ansiosos por respostas a coisas que podem ser uh, resolvidas em Porto Alegre podem ser melhoradas em Porto Alegre e de caminhos que podem ser oferecidos aos eleitores a RBS tem estimulado cada vez mais e eu chamo atenção nesse bloco nesse bloco especificamente nesse bloco porque é agora que os candidatos vão provocar o outro candidato e terão a chance de responder fazer réplica e tréplica uh, nós temos estimulado o jornalismo de soluções e por isso nós queremos que os 13 candidatos priorizem ideias que possam melhorar a vida do Porto Alegre esse mais do que qualquer coisa. Bom, freio de mão puxado no carro, acelerador lá no fundo para propostas e ideias. Agora é o bloco para perguntas entre os candidatos. A ordem das perguntas, quem vai perguntar? A ordem dessas perguntas foi sorteada previamente com as coordenações de campanha e a coordenação do nosso debate. Quem começa fazendo a pergunta? É o candidato Walter Nagelstein, do PSD. O senhor terá 30 segundos para fazer uma pergunta. Agora o senhor pode escolher para quem fará essa pergunta. Candidata Manuela. Candidata Manuela Dávila. Então, candidato, o senhor tem 30 segundos para a pergunta. Manuela, tu tem criticado os últimos 16 anos e dito que os prefeitos e vice-prefeitos que aqui estão se enfrentando ficaram devendo para a cidade. Mas falta metade da história. Porque os outros 16 anos foram de governo do PT, que tu representa. Tu tens prometido, em meio à maior crise de saúde econômica e de segurança da história, fazer de Porto Alegre a melhor cidade do mundo. Com todo o ranço que vocês têm contra quem empreende, quem precisa trabalhar, e sem ter sequer uma experiência administrativa, como é que tu vai fazer isso? Candidata Manuela Dávila, a senhora tem 1 minuto e 30 segundos para responder a Walter Nagelstein. Bom dia, Walter. Eu, meu compromisso com a cidade é trabalhar desde o dia que eu for eleita. E essa, aliás, é uma grande diferença que nós teremos na nossa administração, eu e o Miguel Rosseto, com aqueles que nos governam hoje. Sim, é verdade. Eu enfrento o prefeito, o vice-prefeito, o ex-prefeito o ex-vice-prefeito e tu, que foste secretário várias vezes, e que também responde pela situação da nossa cidade. Walter, eu vou governar ouvindo as pessoas, sem essa arrogância que marca alguns candidatos. Eu vou governar com participação popular, o que, aliás, foi uma marca incrível das administrações da Frente Popular em Porto Alegre, que começaram... Olívio Dutra, de quem eu tenho orgulho de ter o apoio. Eu vou governar com prioridades e a minha prioridade será olhar para todas as pessoas da cidade e para aqueles que empreendem também. Aliás, nós temos a proposta do microcrédito e das compras públicas governamentais terem o olhar e o foco para a cidade de Porto Alegre e sabemos que com isso poderemos gerar empregos, mas esses empregos não devem ser gerados só no centro da cidade, Walter. Porto Alegre é uma cidade. Imensa, uma cidade com regiões inteiras que foram abandonadas nos últimos anos. A minha experiência é a experiência de luta das mulheres dessa cidade. E eu tenho um orgulho tremendo de compartilhar com essas mulheres a minha história e as minhas vitórias. Obrigado, candidata. Uh, candidato Walter Nagelstein, o senhor tem 30 segundos para a réplica. O que está aprovado é que Porto Alegre não pode cair nas mãos de quem nunca administrou nada. Basta a gente ver a experiência do atual governo. Manuela referiu que eu fui secretário é verdade. Eu conheço a cidade, conheço os problemas da nossa gente. Eu fui secretário duas vezes, vereador por três mandatos, mas eu nunca fui prefeito. E é por isso que eu estou aqui, Porto Alegre. Eu estou te pedindo uma oportunidade para dar à nossa cidade uma experiência diferente de tudo isso que já passou e que ela representa também. A gente não pode voltar atrás. Obrigado, candidato. 30 segundos para a réplica. candidata Manuela Dávila. Para mim o que está provado, Walter, é que Porto Alegre precisa de um outro caminho, um caminho que olhe para as pessoas e coloque as pessoas no centro do projeto político. Um caminho que olhe para cada mulher e cada homem em cada comunidade e diga: vem junto. É possível construir uma administração em que a solidariedade nos paute. É possível construir uma cidade em que mulheres e homens sejam respeitados e que crianças não fiquem na sinaleira e que políticos tratem as crianças da sinaleira diferente do que tratam os seus próprios filhos. Eu vou governar para cada mulher e homem dessa cidade. Obrigado candidata agora quem faz a pergunta é o candidato José Fortunati o senhor pode escolher para quem dirige a pergunta candidato Fernanda Melchiona. Fernanda Melchiona o senhor tem 30 segundos para fazer a pergunta Porto Alegre tem uma baixa colocação no índice de desenvolvimento da educação básica e caiu muito neste atual governo. Para melhorar a educação no meu governo nós criamos o programa Melhoria da Qualidade da Educação e negociamos durante três anos com o Banco Mundial um empréstimo de 80 milhões de dólares no valor de 445 milhões de reais, que o atual governo simplesmente extinguiu em abril de 2017. O que que Fernanda tem a dizer sobre isto? Ela que votou a favor do projeto. Bem, aqui estacionada, a né, sua direita, está a candidata Fernanda Melchiona. No raio de visão aqui, candidato, o senhor tem 1 um minuto e 30 segundos para responder ao candidato Fortunati. Só no estacionamento eu estou à direita, na né? Escola, porque na política estou bem à esquerda. Mas a, a, olha, a, está a, ele está à sua esquerda ali, ó. <laughs> olha, Fortunato, tu sabes bem. Eu fiz oposição firme ao teu governo. Inclusive eu e o Pedro Ruas conseguimos reduzir a tarifa de ônibus em 2013 com a mobilização da juventude, mesmo sem ter a caneta. Mas é verdade, nós votamos a favor desse projeto. Porque a gente tem uma linha de: quando o projeto é bom, vota a favor. Um empréstimo de 80 milhões, sem contrapartida de dólares, o que daria hoje 400 milhões de reais. E. O Marquesã simplesmente perdeu esse dinheiro. Eu fico me perguntando qual é o prefeito que perde 400 milhões de reais para educação pública sem contrapartida. Ainda mais neste momento, que nós estamos precisando de recursos, escola, para garantir né, qualidade nas escolas e a, e a volta às aulas com segurança, não goela abaixo, como que é o prefeito agora. Porque as nossas crianças não são cobaia para voltar às aulas sem papel higiênico que dirá álcool gel. E os nossos professores e professoras da rede não são médicos. Eu acho que ele o secretário biônico de educação dele estavam mais preocupados em atacar a gestão democrática, desrespeitar a rotina escolar, tirar a carne das crianças nas escolas do que garantir 400 milhões de reais sem contrapartida para ampliar a educação integral, para ampliar o contraturno e criar eh, eh, escolas de educação infantil que tanto faltam para as nossas mães que não têm vaga nas creches. Obrigado, candidata Fernanda Melchionna, candidato Fortunato. Senhor tem 30 segundos para a réplica. Lembrando que o programa Melhoria da Qualidade da Educação que nós criamos era para a formação continuada de professores, professores de excelente qualidade com mestrado e doutorado, mas que precisam ter essa formação continuada, construção de escolas infantis e nós construímos em Porto Alegre 66 escolas infantis e precisamos construir ainda mais e laboratórios de informática, mas que infelizmente o prefeito atual mandou para a Câmara Municipal de Porto Alegre, em abril de 2017, no início do seu governo, o fim do programa. Obrigado, candidato Fortunati. Candidata Fernanda Melchiana, a senhora tem 30 segundos para a tréplica. No meu governo e do Márcio Chagas, que é professor de educação física, além de um combatente da luta contra o racismo, nós vamos fazer três coisas. A primeira, ampliar a educação integral e o contraturno para recuperar o ano perdido com a pandemia. A segunda, uma constituinte escolar com a comunidade para discutir a gestão democrática junto com as pratas da casa, as nossas professoras. A terceira, vamos cobrar os recursos federais que o Paulo Guedes e o Bolsonaro estão sentados em cima, coisa que o Marquesan nunca teve coragem. Obrigado, candidata Fernanda Melchiona. É, nós vamos para a terceira é, possibilidade de pergunta agora. Por ordem de sorteio, candidato João Derli do Republicanos. Deixa eu levantar aqui, ó. Agora, na, na linha de visão aqui, candidato. O senhor, tem, é, o senhor vai é, fazer a pergunta para quem? Eu escolho o candidato Sebastião Melo Melo Então, o senhor tem 30 segundos para a pergunta. A Prefeitura há Anos, ela não tem sido parceira. De quem empreende na cidade, dos empreendedores, de quem gera renda, gera empregos. E gerar renda no pós-pandemia será é, muito importante e será prioridade no nosso governo. Tanto é que o no nosso programa a gente está é, propondo a escola do empreendedorismo e a recriação da é, Secretaria da Indústria e Comércio. O que, que o senhor tem para isso? Candidato Sebastião Melo, o senhor tem um minuto e 30 segundos para a resposta. O João. Eu penso que uma cidade sempre pode melhorar independente dos recursos públicos. Precisa ter uma gestão que funcione. Nós precisamos regulamentar a Lei de Liberdade Econômica, que está lá na Prefeitura e que não foi regulamentada, e que vai dar um passo muito importante para facilitar a abertura de negócios. Nós vamos facilitar as licenças autolicenciamento para médio e pequeno empresário e para o médio e, e, e vão credenciar empresas também para fazer projetos e a prefeitura só carimbar e unificar o resto do licenciamento e para os pequenos João eu acho muito importante que não é só o microcrédito o microcrédito tem que vir acompanhado de uma preparação porque se ele não tiver preparado para abrir o salão de beleza abrir o cachorro quente abrir o seu pequeno negócio ele vai acabar pegando o crédito e não aproveitando bem então nós vamos fazer qualificação profissional muito forte Vamos fazer também com que pós a pandemia possamos fazer aí um parcelamento de tributos para aqueles que estão devendo e não pagaram porque não quiseram, não foi porque não quiseram, porque não tem dinheiro, e vamos facilitar a vida do empreendedor. No nosso governo não tem fechar. No nosso governo é abrir, abrir, abrir com responsabilidade. Porque se você aquece a economia, você pode ter proteção social. Não há proteção social sem dinheiro. E vou usar todos os instrumentos fiscais, que é o IPTU, e que é o ISS para poder manter e atrair investimento, viu João? Muito obrigado pela pergunta, tá? Candidato Sebastião Mello uh, com a resposta agora a réplica, candidato João de senhor tem 30 segundos. A nossa Secretaria de Indústria e Comércio ela será diferente de tudo que já existiu porque até então as secretarias que nós vimos, é, inclusive nós somos secretário uh, aqui, é, que já foi secretário, ela era punitiva e, e acabava uh, fazendo a caça às bruxas. Né? Fal faltava muito diálogo e nós queremos, nós pretendemos fazer isso, dar o diálogo e ser parceiro dos empreendedores na cidade de Porto Alegre. Obrigado, aquela. candidato. Obrigado. Tréplica, 30 segundos, candidato Sebastião Mello. Ô, João, se a população escolher a mim e o Ricardo, nós vamos ter uma fiscalização pedagógica. Ninguém vai sair por aí multando, né? como faz o atual governo que só na IPTC arrecadou mais de 80 milhões no ano passado e neste ano já mais de 65 milhões. Também nós vamos apostar muito na economia criativa. Nossa cidade tem um potencial enorme na economia criativa, na inovação tecnológica. Isso, são, é, é, isso é importante para melhorar a vida da cidade e a vida das pessoas. Portanto, Porto Alegre, Obrigado, tem solução. Obrigado, candidato. Obrigado, candidato Sebastião Melo. É, só para esclarecer os nossos ouvintes: quem está acompanhando por GZH, que são 4 mil pessoas, atenção, em 4 mil pessoas acompanhando as imagens que estão sendo geradas aqui de dentro. E claro. Toda a audiência da Rádio Gaúcha, que neste horário é líder de audiência em todo o meio rádio do Rio Grande do Sul. É, nós temos é, duas, três torres aqui grandes com telões com o cronômetro. Então eu peço que vocês prestem atenção a, ao tempo. Vamos lá, o próximo candidato a fazer a pergunta é o candidato Luiz Delvair, do PCO. Viu o senhor se ajeitando do banco ali. Bom, já estamos aqui há mais de uma hora, né? uma hora e quinze minutos. Para quem o senhor vai fazer a pergunta, candidato? Eu vou fazer para o candidato Marquesan. Marquesan. Então o senhor tem 30 segundos para fazer a pergunta. Candidato Marquesan, a saúde na capital do estado está num declive acentuado e, e vem aí é, é, deixando as pessoas em um estado calamitoso. É, em vez de, de, de gastar 3 milhões, quase 4 milhões de reais é, na sua a própria divulgação de imagens, por que o senhor não destinou esses valores para a saúde dos moradores de Porto Alegre? Candidato Nelson Marquesan, senhor tem 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Obrigado pela pergunta, obrigado pela pergunta, Leuvaí. vamos esclarecer. Primeiro que Porto Alegre eh, diminuiu muito as filas no atendimento básico. E se tu verificar os depoimentos pessoais, eles são emocionantes daqueles que estão no novo formato de contratualização desses serviços. Mesmo com todas as dificuldades financeiras, nós colocamos 100 mil porto-alegrenses até o terceiro ano que não tinham acesso à atenção primária ao SUS em Porto Alegre. Nós aumentamos leitos, construímos hospitais, acabamos ou diminuímos antes da pandemia em 85% das filas com especialidades e durante essa pandemia, a gente não deixou ninguém sem atendimento, ninguém. Nem do coronavírus e nem por nenhuma outra demanda. Então eu tenho muito orgulho do trabalho que a gente fez na questão da saúde. E quem entende um pouquinho de saúde sabe que a regra número um de saúde pública é informar. A regra número um, dois, três, quatro, cinco e dez numa pandemia é informar. Por isso que mesmo a Câmara tendo aprovado seis milhões de saúde em publicidade, pelo fundo nós aplicamos três. E fomos dos últimos três governos o que menos usou publicidade do governo municipal. Pena que os vereadores e os candidatos desconhecem esse número. E para retirar aqui uma inverdade do Fortunati, ele ficou três anos pagando R$ 8 mil para fazer os projetos né, de gratificação para os servidores. Mas as suas contas Tempo... foram reprovadas em mesmo dois... Tempo. Uh, agora a réplica, candidato Luiz Delvair: 30 segundos. Bem, candidato Marquesa, as pessoas estão morrendo aqui na capital do estado por conta de não ter teste de Covid-19. E o governo do PSDB, que é um governo de corruptos e ladrões, estão aí massacrando a nossa população. Então essa demagogia aí, o povo porto alegrense, não aguenta mais tanto a nível estadual. É, municipal, estadual e federal, o governo do PSDB é um governo de colaboração de classes e vem aí massacrando tá os, bem. A, a nossa população. Obrigado, candidato. Candidato Nelson Marquezan, 30 segundos para a tréplica. Esclarecendo de novo, o menor número de óbitos totais de todas as capitais das 27 foi em Porto Alegre, foi negativo. Morreram menos pessoas durante a pandemia em Porto Alegre que no ano passado. Nós temos o um melhor resultado, está desatualizado. Na casa do Fortunati, não é a desatualização, é vontade de falar o que ele sabe que não é verdade. Durante três anos, ele pagou várias gratificações de R$ 8 mil reais para as pessoas do PDT e nós perdemos o recurso porque ele afundou Porto Alegre. Tanto é que ele teve as contas reprovadas em 2016 Tempo. e por isso tomamos o crédito. Obrigado, candidato. Quero dizer que essa foi a primeira troca de pergunta-resposta com os candidatos nos carros, um, um do lado do outro. E aí já deu para notar. O clima aquele que nós certamente não teríamos num debate virtual, com certeza. Bom, agora quem faz a pergunta é a candidata Fernanda Melchiona. Vai perguntar para quem, Melchiona? Vou perguntar para o Fortunati. Candidato Fortunati. A senhora, pode... a senhora tem 30 segundos para a pergunta. Escuta, Fortunati, para justificar uma, uma política anti servidor e tu sabe que eu acompanhei muito a luta dos municipários fazendo cobrança, e exigência e oposição ao teu governo, mas para justificar o desmonte do Demai, que, que o prefeito autoritário disse que não havia uma resposta, mas ele desmontou o que tirou os recursos dos reservatórios de água e ataca o povo da Lomba do Pinheiro, ele tem argumentado que tu entregaste a prefeitura quebrada. Fortunati, tu entregou a prefeitura quebrada? Candidato José Fortunati, o senhor tem um minuto e 30 segundos para a resposta. É o que acontece com o atual prefeito. Fake news a todo momento. Ele começou a gestão terminando com o sistema de transparência que nós havíamos implantado, nota 10 do Ministério Público Federal, do Tribunal de Contas do Estado, e acabou inchando a peça orçamentária, que é uma peça de ficção, colocando despesas que não seriam realizadas. Só para dar uma ideia, todo ano a prefeitura tem um gasto de em torno de 6 bilhões de reais. Ele colocou lá em 2018 7 bilhões e 200 mil reais, o que daria um déficit orçamentário, aclamado por ele, de 708 milhões. Só que a prefeitura terminou 2018 com 366 milhões em caixa, superávit. Em 2019, a mesma coisa. Orçamento inchado para uma despesa de 8 bilhões e 410 milhões, que daria um déficit de 918 milhões, mas na verdade... Terminou o ano de 2019 com 572 milhões de reais em caixa. Para responder ao prefeito também, nós realmente pagamos uh, contribuições para que os servidores pudessem fazer o projeto, um projeto importantíssimo para a área da educação, devidamente acordado com o Banco Mundial, pessoas qualificadas, técnicos extremamente qualificados, que ele, ao assumir, simplesmente rasgou o contrato. Simplesmente esqueceu 80 milhões de reais, 450 milhões de dólares e jogou pelo ralo, o que, aliás, ele fez também em outras áreas. Jogou pelo ralo a, a receita pública. Obrigado, candidato. Candidato José Fortunati. Na sua resposta, agora a réplica, candidata Fernanda Melchiona. Olha, como prefeito, o Marquesão é excelente roteirista de peça de ficção. Ele criou um orçamento fictício para justificar sua política contra o povo e, sobretudo, contra os municipários de Porto Alegre, confiscando salário, atacando a carreira e humilhando gente que fica. Porque, felizmente, Marquesão, os governos passam, os municipários ficam. Eu vou revogar tudo. Eu e o Márcio Chagas vamos revogar o pacote de maldades que ele fez contra os servidores públicos. E, Fortunati, no meu governo não vai ter desperdício de dinheiro público e nem dinheiro voando pela janela. Candidato José Frodonati, o senhor tem 30 segundos para a tréplica. Na verdade, o que ficou claro durante o último governo é que ele tentou, durante todo o tempo, culpar a gestão anterior pela falta de gestão na administração atual. Os números que eu acabei de apresentar são números oficiais que estão lá no site. Da Secretaria Municipal da Fazenda. É só conversar com qualquer auditor que ele vai colocar de forma clara, de forma transparente. E não os números inventados pelo atual prefeito, que volta a dizer: terminou com o portal de transparência que recebia nota 10 do Ministério Público Federal. Obrigado, candidato José Fortunati. Olha, pegou velocidade esse debate aqui. Vamos lá. Juliana Brizola é a próxima candidata a encaminhar uma pergunta. A senhora encaminha para quem, candidata? Eu vou perguntar para o João Derli. João Derli, a senhora tem 30 segundos para a pergunta. João, hoje a mãe trabalhadora de Porto Alegre não consegue ter um trabalho formal devido ao horário de fechamento de algumas creches, que não ultrapassa 17 horas. Eu gostaria de saber como o candidato pretende solucionar esse problema e, além disso, garantir que todas as crianças tenham acesso a uma vaga na creche candidato João derlis o senhor tem 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Obrigado, candidato, pela pergunta. É, educação é prioridade no nosso governo e a gente se propõe em três pilares a é, trabalhar com a educação. Um plano municipal e essa discussão ela é fundamental para que a gente possa achar as alternativas junto com aquelas pessoas que constroem a nossa educação. É, também... É, outro pilar é a segurança das nossas crianças, dos professores, para poder é, estimular a educação e a gente conseguir é, alcançar uma nota maior no IDEB. E o contraturno. É, em 2013, quando estive vereador, até fiz um, é, um artigo sobre é, as mães que não tinham, quando estive vereador, art, é, que não tinham possibilidade de deixar os seus filhos né, numa escola eh, durante o seu trabalho. Hoje, quando as mulheres estão saindo mais para trabalhar, nós vamos eh, sim investir para que a gente possa dar oportunidade às mães de trabalhar e ter um local acolhedor e que ensine os seus filhos a, a, a se desenvolver e fortalecer a sua formação. Então, é fundamental ter o cuidado. Com as pessoas, né, através da escola, dando oportunidade de seu desenvolvimento e, ao mesmo tempo, é, cuidando da segurança, dando oportunidade do contraturno, que é fundamental na sua formação. Obrigado, candidato. Estacionada imediata... Estacionado imediatamente ao lado de João Derli. Juliana Brizola, 30 segundos para a réplica. Nós vamos garantir o acesso de todas as crianças de Porto Alegre às creches. Através do, do programa Nenhuma Criança Sem Creche. Nós também vamos ampliar o horário das creches e criar a creche noturna para que a mãe possa trabalhar tranquilamente. Era isso. Obrigado, candidata. O senhor tem mais 30 segundos, João de Derli. Sem, sem dúvida alguma. O tempo então está, sem dúvida alguma, isso. É, é importante é, dar a oportunidade que as mães, principalmente no, no turno da noite é, e com a escola do empreendedorismo, vai ter mais pessoas em Porto Alegre é, empreendendo. Com isso, saindo mais para trabalhar como as mães. Então, isso se faz extremamente necessário para que elas possam ter a, a segurança de deixar seus filhos no local seguro e que possa ajudar no desenvolvimento da formação de suas crianças. Muito obrigado, candidato João Derli. Você está ouvindo o debate Drive-In, em formato Drive-In aqui do estacionamento da RBS. Agora quem faz a pergunta é a candidata Manuela Dávila. A senhora pode escolher alguém para ser, para responder a sua pergunta. Quero conversar com a Juliana Brizola, Daniel. Juliana Brizola. Então a senhora tem 30 segundos para a pergunta. Juliana, eu quero continuar falando sobre educação contigo. Nós duas temos uma trajetória de luta em defesa da escola pública, muito inspirada no legado do teu avô, Leonel Brizola. E eu quero te ouvir sobre a recuperação do ano letivo e a situação das nossas escolas públicas e das nossas professoras. Como recuperar o ano letivo valorizando o serviço público e garantindo que nós não tenhamos nenhuma criança fora da escola? Candidata Juliana, a senhora tem 1 minuto e 30 segundos para a resposta. Obrigada pela pergunta, Manuela. Para nós, a educação vai ser prioridade. Né? A gente está montando um grande time de pessoas que estão planejando a educação pública da cidade de Porto Alegre. Inclusive, Manuela, contamos com como um dos coordenadores o secretário de Educação de Sobral, que tem o melhor IDEB do Brasil, referência não só do Brasil, mas do mundo. Uh, e, e eu queria dizer que, que Sobral se inspirou em Porto Alegre, porque nós já fomos, né, no tempo de Brizola, no tempo de Colares, referência em educação pública de qualidade. Uh, nós pretendemos uh, fazer um investimento maciço na escola de tempo integral porque entendemos que hoje o maior problema da educação é sim a qualidade e ele passa pelo tempo que a criança fica dentro da escola nós sabemos que nos países desenvolvidos as crianças passam geralmente mais de cinco ou seis horas dentro da escola e aqui no Brasil é diferente. E aqui em Porto Alegre, nós queremos a escola de tempo integral. Sobre a volta, Manuela, eu acredito que deve ser conversada uh, com muito diálogo com a comunidade escolar. Aliás, isso é algo que deve ser respeitado sempre. Não há nada que possa mudar na educação, não há nada que possa melhorar na educação que não tenha que ser construído com a comunidade escolar. Obrigado, candidata Juliana. Agora a senhora tem 30 segundos para a réplica, a candidata Manuela Dávila. Dá para imaginar que em plena pandemia o prefeito demitiu as merendeiras da nossa rede municipal e das conveniadas? Não dá, né, Juliana? Vamos lá. Eu acredito que para a gente recuperar o ano letivo, nós temos que ter foco no turno e no contraturno escolar, como muito bem disseste. E depois, com os recursos novos que chegarão do Fundeb, transformar isso que será provisório para a recuperação do ano letivo em permanente. Além disso, nós temos que combater a evasão que virá com a volta do trabalho infantil. E para isso, temos a renda básica infantil. Obrigado, candidata. 30 segundos para a tréplica, Juliana Brizola. Por isso, achamos tão importante a criação das creches noturnas, Manuela, porque a pandemia nos mostrou que 70% de quem está na linha de frente no combate à Covid-19 é a mulher. Nossas enfermeiras, por exemplo, precisam de uma creche segura para deixar o seu filho e poder ter um trabalho formal com carteira assinada. Obrigado, candidata Juliana Brizola. Bom, vamos adiante. Agora quem encaminha a pergunta é o candidato Nelson Marquesã Júnior, candidato. O senhor vai encaminhar a pergunta para quem? Eu vou, pergu eu vou perguntar para o. Acho que eu não tenho a lista de quem está. Eu fala, tenho a lista, que eu Monserrat posso lhe dizer. Tem. Posso lhe dizer? O senhor pode perguntar para Walter Nagelstein, Luiz Delvair, Gustavo Paim, Júlio Flores, Rodrigo Maroni e Monserrat Martins. Eu vou perguntar para o Monserrat. Monserrat Martins. O senhor tem 30 segundos para fazer a pergunta a minha pergunta é sobre educação e corrupção. É, no governo do Fortunati, nós pagamos três anos, umas gratificações de oito mil reais para fazer um projeto. Quando chegou no final do seu governo, as suas contas foram reprovadas em 2016 e por isso nós não tivemos capacidade de pagamento para a educação. Isso também foi em, em decorrência de corrupção no DEMAB, na Carris, no DEP, na ProSempa. Como tu achas que devemos enfrentar essas questões, educação e corrupção? Candidato Monserrat Martins, o senhor tem um minuto e 30 segundos para a resposta. É, Marquesão, obrigado pela pergunta, porque, na verdade, sobre matéria de corrupção, nós temos seríssimas dúvidas sobre a forma como são usados os recursos para a saúde, que ocupam no um orçamento de cerca de 2 bilhões dos 7 bilhões da cidade um orçamento bem grande, segundo o qual, se fosse bem usado, seria difícil alguém morrer de doença em Porto Alegre. No entanto, tem vários problemas na, na gestão da saúde. Nós temos notícias de colegas de, de, das terceirizações terem sido muito mal usadas. E também fomos ao Tribunal de Contas, mas correm em segredo, não conseguimos acesso aos processos que correm lá. O Conselho Municipal de, da Saúde está ali acionando em vários problemas de mau uso da, da, de verbas da saúde pública. Mas sobre educação. Uma questão muito importante que tem que ser vista na educação, além de termos ter projetos para captação de recursos, para inclusão digital, que é uma falta que faz para os nossos estudantes se capacitarem digitalmente, eles precisam ter acesso a equipamentos e também a redes de Wi-Fi. Nós estamos propondo na educação também a questão da estratégia de cultura da paz. Nós sabemos que um grande problema na comunidade escolar é o problema da, da violência, do bullying, da, do, do crime organizado no entorno das escolas. Nós precisamos de uma atuação efetiva da guarda municipal e estratégia de cultura da paz. Que existem instrumentos hoje como justiça restaurativa, mediação, arte e inclusão. Nós precisamos dar atenção aos professores e às famílias dos alunos também para incluir nessa estratégia de cultura. Obrigado, da candidato. Obrigado. Candidato Monserrat Martins. Agora, candidato Nelson Marquesão, o senhor tem 30 segundos para a réplica. Candidato Monserrat, eu preciso lhe atualizar. Olha aqui, esse governo limpou a corrupção, tirou Porto Alegre das páginas policiais. Todas as denúncias que aconteceram neste governo e que foram abertos inquéritos policiais, não denúncias políticas, fomos nós, nós que colocamos a polícia e o Ministério Público na Câmara de Vereadores por questões do DEMAB, por questões da CARRIS. Por questões do DEP, por questões da ProSempa, E na saúde que o senhor fala, 100 mil pessoas e tiveram acesso ao SUS novos hospitais e acabamos com as filas, candidato. Obrigado, candidato Nelson Marquezan. 30 segundos para a tréplica para encerrar essa rodada aqui, Monserra eu, Martins. Eu vou dar um exemplo concreto de mau uso de verba da saúde. Houve uma doação da Ipiranga, Guerdal e Zafari, a doação para a saúde de Porto Alegre. Ela foi usada para construir dois andares ali no anexo ao Hospital Independência, que gerou 60 vagas no combate à Covid, sendo que havia por parte do Hospital Presidente Parque Belém, Hospital Parque de Belém, havia colocado à disposição da prefeitura, com a gestão que ela escolhesse. O prefeito alega que não confia no gestor do Parque Belém, não tem problema, ele podia ter colocado outros gestores lá e não conseguiu. Obrigado, candidato. Obrigado. Tempo esgotado. Você está ouvindo aí uma série de números, de dados, de informações, de estatísticas. Eu Quero dizer que tudo isso está sendo agora mesmo verificado nossos colegas estão lá na redação com uma lupa na mão olhando para todos os dados todas as informações e eh, vão produzir um quadro chamado é isso mesmo é a verificação das informações que são usadas aqui bom seguindo nessa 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 linha de perguntas o candidato monserra Martins vai fazer a pergunta agora o senhor pode escolher para quem pergunta candidato eu vou perguntar para o Gustavo ainda não foi perguntado, né? Não, não foi. Pode perguntar. Tá, 30 minha... segundos. É, existem muitas coisas para melhorar em Porto Alegre. Uma é questão da água, por exemplo. O Programa foi abandonado. O problema é que, além de não estar melhorando, porque o Programa ele, ele falava também dos rios que estão chegando à Bacia do Guaíba, né? Os Sinos, o, o Gravataí, que são os mais poluídos do Brasil. Mas nós temos o risco agora de uma instalação de uma mina de carvão. E a prefeitura né, não tomou nenhuma medida para alertar a população, não foi feita nenhuma audiência pública sobre o risco de uma mina de carvão em Porto Alegre. Também. Candidato Pain, senhor tem um minuto e 30 segundos para a resposta. Obrigado, Monserrat pela pergunta. Acho que nós temos que nos preocupar, sim, com Porto Alegre e com tudo o que tem ao seu entorno. Então, a discussão, o diálogo, o debate, o ouvir os dois lados e poder chegar. As melhores conclusões é fundamental. A audiência pública para discutir questões que impactem Porto Alegre são importantes sim para a gente fazer. eu vou entrar um pouco na questão da água e da potencialidade que nós temos em Porto Alegre. Porto Alegre, nós temos um Guaíba com 78 quilômetros de costa, em que a gente poderia valorizar e muito a nossa Orla. Tem o trecho um da Orla, que eu tive a oportunidade de coordenar o grupo de trabalho, que fez a entrega no dia 29 de junho de 2018, e que naquele final de semana. Recebeu 60 mil pessoas num sucesso em termos de turismo e boa ocupação dos espaços públicos. Depois nós temos o trecho 3 da Orla, que está em andamento, que vai ali do, da Foz do Arroio de Lúvio até o Parque Gigante, em que eu tive também o prazer de coordenar o grupo de trabalho que, em um ano, validou 4 mil itens de orçamento, 27 projetos, realizou a licitação, contrato assinado e início de obra em um ano. O que tinha levado em relação ao trecho 3, esse mesmo passo a passo, três anos. Três vezes mais. Então, Porto Alegre precisa aproveitar muito as suas potencialidades. O Guaíba é um grande exemplo, assim como todos os nossos arroios, para a gente bem aproveitar a água de Porto Alegre a favor dos Porto -alegres. Obrigado, candidato Paim, agora 30 segundos para Monserrate Martins e a sua réplica. A prefeitura não, não alertou e a cidade não sabe, os moradores de Porto Alegre não sabem do risco da mina Guaíba de, de Carvão, que é um projeto da Copel, de 4,5 mil hectares nessa área entre Eldorado e Charqueadas, que vai escavar 2 mil hectares e, e, com explosões diárias provocando poeiras de carvão, nuvens de poeira, e vai contaminar o lençol freático e também eles vão construir um canal para despejar... Água da chuva com a poeira do carvão no Jacuí vai contaminar muito a nossa água se esse projeto for implementado. Obrigado, candidato. 30 segundos para a tréplica. Candidato Gustavo Paim. Sempre é importante o diálogo, sempre é importante orientar a população, sempre é importante ouvir as opiniões em relação a tudo que diz respeito a Porto Alegre. Mas também nós temos que tomar muito cuidado, porque Porto Alegre é uma cidade que, ao longo do tempo, pela sua burocracia, pelos seus entraves, pelas suas discussões intermináveis, acaba não avançando e sendo um terreno hostil para quem quer empreender, gerar emprego e gerar renda. Precisamos acabar com essa crise da economia de Porto Alegre também. Obrigado, candidato Gustavo Paim Assim encerramos essa rodada aqui entre os dois candidatos. Vamos adiante. Até então, um sol está aparecendo aqui para iluminar o nosso debate, né? Que já estava iluminado pela, pelo, pelo ineditismo é, desse formato. Bom. Quem fará a pergunta agora é o candidato Rodrigo Maroni, está aqui na minha frente. Candidato, o senhor pode escolher para quem pergunta. O Walter. Candidato Walter Nagelstein. O senhor tem 30 segundos para a pergunta. Walter, tu acha que essa discussão é sincera, essas pessoas que estão aqui são sinceras, sendo que o Fortunato voltou de Portugal e rebentou a campanha do Melo? A Manuela odeia a Maria do Rosário, odeia o PT e está sendo apoiada pelo PT. E o Gustavo Paim e o Marquesan se pegaram no pau no meio dessa gestão. Tu acha que realmente há confiança entre essas pessoas para dirigir uma cidade, sendo que essas relações promíscuas acontecem na política? Deixa eu pular um carro aqui. No seguinte já é o Walter Nagelstein, que tem 1 minuto e 30 segundos para responder essa pergunta. O que eu acho que é sincero é a luta do Maroni em defesa dos animais e eu quero cumprimentar ele e dizer que esse é um problema na cidade. Eu ando muito pela periferia, eu ando por todos os bairros. Nós precisamos ter uma política para os animais que falta na cidade. Também nós precisamos ter uma política para as crianças. O trabalho que eu mais faço, além de ter sido secretário de Indústria e Comércio, de Urbanismo da gente ter ganho um prêmio com o Sebrae, prefeito empreendedor, de ter criado o programa de microcrédito, de ter criado o licenciamento eletrônico, de ter desburocratizado a cidade, de tem seis meses acabado com uma fila de dois anos que tinha lá no urbanismo. Mas o trabalho que eu mais gosto de fazer, para além de tudo isso, é com as crianças da cidade, é nas creches da cidade. E é para isso que eu vou olhar com muita atenção, olhar a educação. Com 30 milhões, que ano passado foi gasto em publicidade, nós poderíamos dar um tablet para cada criança de Porto Alegre. E eu vou fazer isso. Eu quero dar uniforme para todas as crianças da rede pública. Quero preparar, sim, a cidade para enfrentar essa questão do Covid, para o retorno das aulas. Destravar a burocracia. Concluir as obras, a Avenida Tronco que está aí, que absurdo. A Severo Dúlios, lá na Zona Norte, com todas as enchentes da Zona Norte. Diminuir e, imediatamente o IPTU da cidade que está punindo, quem empreende e melhorar a educação. É inaceitável que Porto Alegre esteja no 25o lugar no IDEB do Brasil, entre 27 capitais brasileiras. Curitiba em quarto, Florianópolis em sétimo e Porto Alegre em 25. Ou seja, Maroni, todos discutem aqui, todos tiveram oportunidade, mas ninguém fez de fato aquilo que a cidade precisa. Porto Alegre merece muito mais. Obrigado, candidato. Agora, Rodrigo Maroni, o senhor tem 30 segundos para a réplica. Eu lamento ter que vivenciar esse momento e participar. Vendo o Melo ter sido vice-prefeito honesto, no sentido íntegro com o Fortunato, o Fortunato voltar para uma eleição para arrebentar a campanha dele. E ver a Manuela, que diz para mim, inclusive, que o Lula tinha que ser preso, que odiava a Maria do Rosário, concorrer com o apoio do PT. Essa é a relação política, infelizmente, nos tempos atuais. As coisas se confundem, as mentiras aparecem e tudo é peça publicitária só para essa eleição. Obrigado, candidato. 30 segundos para a tréplica, Walter Nagelstein. Por que isso, Maroni? A cidade precisa de uma experiência diferente. Anda pelo centro da cidade, na volta da prefeitura, no Passo. A calçada toda detonada na frente da casa do prefeito. E não é só desse, como tu está dizendo, dos outros que estão aqui. A gente anda pela cidade com olhos cuidadosos e com iniciativa. Aqui tem quatro ex-prefeitos, quatro vice-prefeitos. Nós precisamos de uma experiência diferente na cidade e é isso que eu peço a ti, que está nos ouvindo aqui. Muito obrigado. Obrigado, candidato Walter tem Agora, o próximo a encaminhar a pergunta é o candidato Sebastião Melo. Candidato Sebastião Melo, e aí? Olha, eu quero quem? perguntar ao professor Júlio Flores, né? O senhor tem 30 segundos para fazer a pergunta para ele, então. Professor Júlio, dos grandes desafios que tem a nossa cidade, dos seus 93 bairros, eu podia citar três que são gravíssimos os alagamentos. Eu começo na zona sul com Ponta Grossa, passo pelo Maitá e chego na Grande Sarandi. E portanto, a macro drenagem é um tema desafiador para a gestão atual, para o futuro da cidade, né? E eu queria perguntar ao senhor qual é a sua proposta para poder amenizar, melhorar os alagamentos da cidade. Candidato Júlio Flores, aqui no meu raio de visão, o senhor Obrigado. tem 1 um minuto e 30 segundos. Obrigado, Sebastião, pela pergunta. Um grande abraço a todos que estão nos ouvindo. Obviamente, esse é um dos grandes problemas que nós temos na capital dos alagamentos em vários bairros, não é só nesses que citaste. Né, mas nós precisamos fazer uma obra pública em Porto Alegre, um plano que contemple né, essa questão dos alagamentos. A zona norte né, da capital, por exemplo, quando chove, é um absurdo. Né? Então, isso que nós propomos: um plano de obras públicas né, que garanta essas obras, que inclusive né, não só. É, vai dar emprego para muitos trabalhadores que hoje estão desempregados, mas vai resolver as questões centrais da nossa cidade, né, como o saneamento básico, no, como a infraestrutura, né, para os trabalhadores e construir, né, a própria casa que o trabalhador, né, nessa cidade que não tem uma casa hoje decente, né, que mora em casas com poucos cômodos e com várias pessoas na família ali nessa residência. então nós precisamos fazer uma monumental obra pública né, na nossa cidade. um plano que contempla Obrigado, a todos. candidato candidato Sebastião Melo 30 segundos para a réplica. Júlio, nós vamos criar um grande banco de projetos de macroordenagem e buscar recurso nacional e internacional para combater os alagamentos. E uma segunda coisa que nós não vamos permitir é a perda de recursos. Em 2010, a Prefeitura trabalhou muito para buscar recursos, a fundo perdido, e buscou quase 250 milhões de reais. E a atual gestão perdeu 121 milhões no conserto das bombas, do arroio Moinho, que é aquele arroio que passa ali no meio do campo da TUC e desce ao lado da PUC. É lamentável. Obrigado, candidato. Ter... Obrigado. 30 segundos para a tréplica, candidato Júlio Flores. Pois então, pois então essa, esse plano de obras públicas, do nosso ponto de vista, será coordenado pela própria população, através dos conselhos populares que nós queremos construir em toda a cidade, nos bairros, nas escolas, né, é, no, no, enfim, né, é, nos quilombos, né, nas aldeias indígenas. É, nos bairros populares, elegendo seus delegados para governar a cidade. Obrigado, candidato. Bom, agora o, o, ficamos aqui, nesse, no, no carro do, do Júlio Flores, aqui mesmo. É o senhor que escolhe para quem vai fazer a pergunta. Para quem eu posso perguntar? Isso, o senhor pode perguntar ou para Luiz Delvair ou para Rodrigo Maroni. Rodrigo Maroni. Então, tá. o senhor tem 30 segundos para perguntar para o Maroni. A minha pergunta é sobre educação, Rodrigo. Né? Você é, por exemplo, a favor da volta às aulas agora? Você não acha irresponsável, tanto do governo estadual como do governo municipal, querer voltar imediatamente nessa situação de pandemia que nós estamos vivendo né? no país, com mais de 140 mil pessoas? Que morreram, que perderam as suas vidas nesse momento aí. Um minuto e 30 segundos, candidato Rodrigo Maroni, para a resposta. Eu não tenho dúvida nenhuma, Júlio, que lamentavelmente é um azar histórico, né? a pandemia não foi criada por ninguém, é né? uma pandemia que não vai melhorar ninguém, ninguém vai sair um ser humano melhor, isso é tudo conversa fiada de quem quer fazer marketing. Eu não tenho dúvida que quem tem que trabalhar nesse momento está ferrado. Né? A economia vai levar 20 ou 30 anos para ser recuperada, talvez nem 20, 30 anos. Eu não tenho dúvida que perder uma vida significa muito, que as escolas não têm que voltar. Até aqui, qualquer prefeito, governador, candidato a prefeito que fez política, eu vi muita live, muita conversinha. Né? É tudo chute. Ninguém tem uma base científica real, senão não ia ser candidato a prefeito, ia ser, ia ser homenageado na ONU. Né? Então, quer dizer, tudo é chute e opinião, uh, a parte, nem os médicos têm certeza de nada, Júlio, nesse momento. E quando tu vai para uma guerra e tu não tem certeza de nada, tu tem que proteger as pessoas, proteger teu povo, né? Tu não vai largar no meio do da faixa de Gaza crianças, né, sabendo que vão morrer. E largar no coronavírus agora, uh, com certeza absoluta, é a garantia de morte. Né? e eu não preciso de 140, eu não preciso de milhares de pessoas para morrer. Uma pessoa na família já significa muito. É irresponsável né? qualquer discurso que seja mentiroso, né? aproveitador, né? oportunista nesse momento, dizendo que essa, essa possibilidade é real. Obrigado, candidato. O senhor tem candidato Júlio Flores, 30 segundos para a réplica. Nós achamos um absurdo uma irresponsabilidade né, a gente abrir agora a volta às aulas, porque serão em Porto Alegre mais de 380 mil pessoas circulando na cidade. Né? É, no estado serão 2,5, 3 é, milhões de pessoas né, voltando às aulas, o que vai gerar uma contaminação muito maior. Né? E a gente tem uma pesquisa aí de Harvard que diz que as crianças têm mais Tempo. carga viral Obrigado, do que candidato. Trinta segundos para a tréplica, marrone. Eu acho mega fofo todo mundo estar tá aqui de mascarazinha, os candidatos a prefeito, né? Super bonitinho, dentro dos seus carros, com sua segurança, com seus motoristas. E colocar as crianças da periferia, né? Eu, se fosse uma criança, não usaria máscara. É óbvio que vai ter, vão tirar a máscara, né? É fácil tu colocar na guerra os filhos dos outros, né, fazer discurso para ganhar voto, né, ser agradável. Está todo mundo bem protegido com seus ar-condicionado e as crianças dentro das escolas se contaminando. Lamentável, vergonhoso. Obrigado, candidato Rodrigo Maroni. Bom, vamos para o último candidato a encaminhar a pergunta. O senhor só pode encaminhar para o candidato Luiz Delvair, do PCO, candidato Gustavo Paim. O senhor tem 30 segundos para fazer a pergunta. Candidato Delvair, Porto Alegre vive uma grave crise econômica e social. Pessoas em situação de rua, crianças nas sinaleiras, placas de alugas e vende espalhadas pela cidade. E não dá para botar toda a conta na pandemia. Temos muita burocracia e dificuldade para a vida do empreendedor. Não temos uma verdadeira liberdade econômica. O que o candidato pensa em fazer para a nossa capital destravar a economia, gerar emprego e renda? Candidato Luiz Delvaeiro, o senhor tem um minuto e 30 segundos para a resposta bem companheiro paulinho nós não temos um projeto mirabolante para desenvolver a capital do estado não é nós não queremos governar o sistema falido do governo dos burgueses entendeu dos patrões dos governos do psdb um, um governo que vem aí não é ceifando os trabalhadores acabando com o emprego então, essa política aí não é a política do Partido da Causa Operária. Nós entendemos que os trabalhadores, né, unidos, né, no, no, nos bairros, nas periferias, é que, que poderão né, realmente é, trazer um alento aí para suas famílias. Nesse sentido, a gente entende que, que para fazer essas, todas essas medidas aí, é necessário um Partido Operário Socialista e, pelo fora, Bolsonaro, e Lula candidato em 2022, entendeu? Só com esta é, campanha nós poderemos trazer aí de volta o estabelecimento dos direitos, inclusive dos direitos né, democráticos que, que foram cerceados do, do, do companheiro Lula e também por um partido operário e socialista, por um governo dos trabalhadores da cidade do campo e pelo, e pelo socialismo. E fora Bolsonaro e fora todos os golpistas. Obrigado, candidato Luiz Delvair. Agora, candidato Gustavo Paim, o senhor tem 30 segundos para a réplica. O bom da democracia é a diferença de opiniões. Graças ao auxílio emergencial do governo federal, talvez a crise econômica seja menor em Porto Alegre. Graças à liberdade econômica do governo federal, a gente pode avançar e muito. Nós temos visões distintas. Eu também não concordo com o que está sendo feito aqui em Porto Alegre, por isso, a minha separação muito clara. Para mim é deu de burocracia, deu de alvará para negócio de baixo risco, prazo máximo para todos os órgãos públicos, aprovação tácita em respeito à boa-fé, enfim, capital nacional da liberdade econômica Obrigado, senhor, Porto Alegre. Obrigado. 30 segundos para a tréplica, Luiz Delvair. Bom, nós entendemos que, o, que o, somente o governo dos trabalhadores da cidade do campo poderá trazer aí um, um alento à população. Também defendemos a volta... Do companheiro Lula ser candidato em 2022, que este governo aí do, do, do Bolsonaro é um governo fascista, um governo de corruptos e não faz outra coisa a não ser a massacrar a população brasileira, inclusive aqui no, na capital, no estado e em todo Obrigado, o país. Obrigado, candidato Luiz Delvair. Desta forma, nós estamos concluindo o segundo bloco do nosso debate aqui pela Gaúcha, com transmissão ao vivo. Em GZH, que dia bonito está abrindo aqui em Porto Alegre, sol entre nuvens, mas o sol está voltando à capital para iluminar ainda mais esse debate aqui. No próximo bloco, as considerações finais. Os candidatos terão, dentro daquilo que já discutiram aqui, um minuto para uma despedida e até uma avaliação do que viram, do que ouviram e de como encararam esse debate aqui. Nós já voltamos. Para sonhar com o futuro, é preciso investir nele hoje. E agora você pode contar com quem entende disso de verdade, o Família Previdência. Basta um comprovante de residência e 50 reais para começar. Faça o seu dinheiro crescer com a maior gestora de previdência privada do Estado. Não deixe para amanhã o que seu dinheiro pode começar a render hoje. Baixe o app Família Previ ou acesse o site familiaprevidencia.com.br. Especial Primavera e Jardim Leroy Merlin. É primavera, é tempo de cultivar. As plantas viraram uma nova mania. Elas são capazes de transformar um ambiente. Ao redor delas, há cuidado, há afeto e há beleza. E a Leroy Merlin tem uma variedade de produtos, desde ferramentas até vasos, plantas, fertilizantes e muito mais. Além de inspirações e soluções para seu jardim. Especial Primavera e Jardim Leroy Merlin. Tudo para preparar e cultivar seu jardim. Leroy Merlin. Fecha Mês Jardine Chevrolet com juro zero para toda a linha. Onix Modelos 2021, a partir de 51.990. Novo Onix Turbo Plus com mensais de 899. Novo Tracker Turbo por 89.990. Ou entrada mais mensais de 899. E comece a pagar somente em janeiro. Jardine Chevrolet, a revenda que não perde negócio. Use o cinto de segurança. Qual foi o dia da vida que a gente não mudou, não se transformou? Não se transformar é abrir mão do futuro. O mundo agora é digital. A sua empresa também precisa ser. A meta integra soluções para negócios que ainda não são digitais ou para os que já nasceram digitais e precisam ir adiante. A meta é comprometida com os resultados dos clientes. Com o Digital Business, a meta está comprometida com uma transformação. Meta: 30 anos comprometida com o futuro. Acesse meta.com.br. Dense Vidros. Soluções inteligentes para construção civil. Fabricante do vidro duo a tecnologia europeia que o seu projeto e você merecem. Conte com o apoio técnico especializado de uma empresa que há mais de 60 anos trabalha para conectar segurança, conforto e tecnologia ao seu projeto. Dense Vidros Detesto Rotina. Por isso sempre vou um Bradesco diferente. Pra crédito com 90 dias para começar a pagar, fui à cozinha e abri o Bradesco no notebook. Ah, ainda tomei um cafezinho. Hum. Pra ver o saldo, fui até o quarto e chamei a Bia no WhatsApp. Cartão sem anuidade no primeiro ano, abri o App Bradesco na sala. E em todos esses Bradescos, eu me senti em casa. Abra sua conta sem tarifa pelo App. Experimente o futuro, Bradesco. Consulte condições em abra sua quer fazer o futuro acontecer, mas não sabe o que fazer. E tá enrolado, enrolado, sem enrolou. Desenrola, Facenai, seu futuro começou. E tá enrolado, enrolado, sem enrolou. Desenrola, Facenai, seu futuro começou. Desenrola, Facenai. Técnicos para você virar referência no mercado. Inscreva-se e comece a estudar agora. Só a maior rede de farmácias do sul do Brasil poderia criar uma nova forma de cuidar ainda mais de você. Chegou o São João Mais. O programa de relacionamento das farmácias São João é grátis. Mais saúde, mais vantagens e mais benefícios para você. Cadastre-se em nosso site: saojoaofarmacias.com.br são João, mais, muito mais saúde para você. Farmácia São João. Bem, hey, estamos, hey, estamos de volta, de volta agora, agora 9:57 57 você está ouvindo o debate entre os candidatos, candidatos à prefeitura, prefeitura de, Porto de, Porto de Porto Alegre, o primeiro, primeiro debate, debate dessa campanha, campanha eleitoral, que começou, começou ontem. Estamos, aqui, estamos no aqui no estacionamento da RBS. Já passamos pelo primeiro bloco, quando os candidatos responderam a perguntas elaboradas pelos eleitores, pelos porto-alegrenses. No segundo bloco, com perguntas entre os candidatos. E agora vamos para a terceira e última etapa. Poucos blocos, três blocos. Aqui é nós temos 13 candidatos. Temos que contemplar todos os candidatos com os mesmos espaços. Então vamos lá. Vamos agora para. O último bloco, as considerações finais. Eu quero sair aqui do espaço onde eu estou, ao lado do Estúdio Móvel, a uma distância prudente. Eu falei que o senhor foi o último e agora será o primeiro né, a fazer as considerações finais. Candidato Sebastião Melo, aqui no seu Nissan Versa branco, veio de carona com o seu assessor. O senhor tem um minuto para as considerações finais, candidato. Vamos lá. Eu agradeço a Rádio Gaúcha pela oportunidade. Os porto -alegres, assim como os brasileiros, acordaram, não aceitam mais a corrupção, a demagogia, as falsas promessas, querem alguém que resolva os seus problemas. Nesta campanha, eu e meu vice Ricardo Gomes vamos debater propostas para tirar Porto Alegre da estagnação. Porto Alegre precisa de crescimento, de liberdade econômica, empregos e oportunidades. Precisa de uma prefeitura moderna e eficiente, com serviços de qualidade. Precisa de um prefeito que trabalhe os quatro anos pela cidade. Um prefeito com experiência, que apresente novas soluções e que olhe para frente. Porto Alegre tem muitos problemas, mas tem solução. Com verdade, com diálogo e novas ideias. Por isso eu quero agradecer é, mais uma vez a oportunidade e abraçar também os meus colegas aqui de debate de forma muito fraterna. Obrigado, candidato Sebastião Melo. Agora aqui do lado do Sebastião Mello está a candidata Manuela Dávila. A senhora tem um minuto, um minuto para as considerações finais. Candidata, obrigado pela participação nesse debate. Obrigada, Daniel. Eu quero agradecer a ti e a todas as trabalhadoras, trabalhadores da Rádio Gaúcha, a audiência e dizer que a nossa cidade, Porto Alegre, me conhece há muito tempo. Desde menina, quando aos 22 anos me elegi vereadora, há muito tempo. Fui deputada federal, fui deputada estadual e agora, nessa eleição, junto com Miguel Rosseto, nós do PCdoB e do PT acreditamos que é possível construir um outro caminho para a cidade. Um caminho em que as pessoas estejam no centro do projeto político, em que se governe quatro anos e não apenas três meses, em que a solidariedade, a participação, a escuta estejam no centro do programa de governo e do governo de quatro anos. Um projeto político em que as mulheres sejam protagonistas da administração, como são dos serviços públicos da nossa cidade, as trabalhadoras que constroem a educação e a saúde. Um projeto de esperança, de solidariedade. Um projeto em que mulheres e homens de Porto Alegre voltem a ser felizes, com muito trabalho e muita dedicação. Obrigada. Obrigado, candidata Manuela Dávila. Agora que ao lado da Manuela, está estacionado com o seu Fiat Toro 4x4, preparado para todos os terrenos, hein, Rodrigo Maroni? Obrigado pela presença. Um minuto para suas considerações finais. Queria fazer um convite às pessoas, né? Eu aceitei esse desafio de vir aqui num ambiente inóspito, talvez insalubre, para fazer o debate da importância dos animais. Nunca na história do Brasil se teve um candidato tanto a prefeito, a governador, a presidente da República que fizesse o debate prioritário com relação ao tema dos animais. Para os animais não tem lei, para os animais não se avançou nada, para os animais há estupros, há assassinatos, há atropelamentos diários e nunca sequer teve um gestor que criou uma delegacia de animais, ou criou um centro público de atendimento real que não fosse meramente uh, um shopping center para apresentar, mas realmente que existisse, ambulâncias para resgatar animais, e por isso aceitei esse desafio. Quem não quiser votar no Maroni pode votar em qualquer outro, mas adote um animal que para mim já vai estar tá garantindo a minha justificativa de estar tá aqui. Obrigado, candidato Rodrigo Maroni. Candidato José Fortunati. O Senhor tem um minuto para as considerações finais. Você veio nessa caminhonete espaçosa, né? Para um homem alto como o senhor, né? <laughs> Obrigado pela presença no debate. Bom, eu tenho, na verdade, em um festinha. Não caberia no festa eu <laughs> e André, com toda certeza. Mas tenho que responder duas questões ao atual prefeito que vive de fake news. A primeira delas é de que minhas contas de 2016 ainda não foram, não tiveram um julgamento final. Então ele não pode dizer que foram reprovadas. Segundo o grupo de educação do Banco Mundial era Maria o atual diretora pedagógica da ISMED, Ramiro Tarragoa, arquiteto Fabiano, ninguém do PDT. Então, as falácias, as fake news que o prefeito colocam mostram claramente o seu perfil. Mas dizer aos porto-alegrenses que, naturalmente, pretendo continuar governando com transparência, com diálogo, com participação, tomando decisões sim. Mas de forma absolutamente plural democrática, ouvindo a cidade. É isto que a cidade precisa. Nós precisamos, em época de pandemia da saúde, em época de crise econômica, ouvir a cidade. Quem me conhece sabe que o diálogo é a minha marca. Abraços a todos os ouvintes, aos demais candidatos e à RBS. Muito obrigado, candidato José Fortunati. Aqui do lado do Fortunati estacionou o imponente caminhonete Mitsubishi Outlander, o Walter Nagelstein. O senhor tem um minuto para as considerações finais. Obrigado pela presença no debate, candidato. Obrigado, Escola. Minha amada Porto Alegre, a gente pode até discordar numa coisa ou noutra, mas tem algo que tenho certeza a gente concorda. A cidade de hoje não é a cidade que a gente quer. Essa Porto Alegre de hoje é resultado de 16 anos do PT, aqui representados pela Manuela, e de prefeitos e vice-prefeitos que aqui hoje se enfrentam, mas na verdade deixaram um monte de coisa sem conclusão. A gente quer outra Porto Alegre, diferente, segura e sem corrupção, com o delegado Diogo ao meu lado, livre, desenvolvida e cuidada por todos nós. Precisamos endireitar a cidade, e eu me preparei para isso. Na minha crença, escola, hoje é o dia do perdão. Elevo os meus olhos ao céu e peço ao Deus de Israel cura para essa pandemia e dias melhores para o nosso povo. Com lealdade a ti que está nos ouvindo, as virtudes nossas, eu quero ser o teu prefeito. Eu sou o Walter e de hoje em diante eu e tu somos Porto Alegre. Muito obrigado. Obrigado, candidato Walter Nagelstein. Agora aqui Monserrat Martins, que veio no seu Siena Branco, agendia ali no console, máscara do lado para poder falar melhor. Candidato, um minuto para suas considerações finais. Muito obrigado pela presença no debate. Bom, queremos agradecer a equipe da Rádio Gaúcha, aos ouvintes, a nossa vice Alda Miller. É especialista na área de microcrédito empreendedorismo, nós acreditamos que seja possível um aporto mais alegre e sustentável, que esteja aberta ao empreendedorismo, mas atraindo empresas com novas tecnologias para sermos uma capital de tecnologias limpas, quer dizer, não poluentes. Para isso tem empresas de energia solar, temos empresas de transportes como eh, para VLT, para ônibus elétricos, zero móvel. Nós temos que investir nisso, atrair projetos de tecnologias limpas e captar esses recursos que existem a nível federal e internacional. Nós temos que fazer inclusão digital em nossa cidade para que os nossos estudantes e trabalhadores tenham capacidade de se adequar ao mercado de trabalho. Nós temos que melhorar o nível da, da educação com uma paz nas escolas e nós temos também que, que gerar saúde a partir da qualidade do ar, da água e da nossa alimentação sem agrotóxicos. Muito obrigado, candidato. Aqui ao lado... Veio num carro vermelho, tecnologia francesa, fabricado no Brasil, Renault, o Renault, Renault Clio, né? do candidato Júlio Flores, do PSTU. Candidato, muito obrigado pela presença do senhor aqui. O senhor tem um minuto para as considerações finais. Nós é que agradecemos a oportunidade de poder fazer esse debate e quero dizer aqui né, que, conosco, a companheira Vera Rosane, a nossa candidata a vice. Vera Rosane Oliveira, né, uma mulher negra lutadora, nós estamos propondo uma alternativa socialista e revolucionária para Porto Alegre, apoiada e construída a partir de conselhos populares. O que, que é isso? São as comunidades, as fábricas, os locais de trabalho, né, as escolas, enfim, toda a cidade, indígenas, quilombolas, elegerão um conselho que não é como nós, o, o, vários candidatos colocaram, né, que vão ouvir. Nós não vamos ouvir apenas, nós vamos é, construir um governo que eles próprios, os trabalhadores, com seus delegados, dirigem a cidade. Obrigado, candidato. Júlio Flores, na categoria de carro mais limpo desse debate, x 35 aqui da Hyundai. Gustavo Paim, candidato, muito obrigado pela presença aqui no, no debate. E o senhor tem um minuto para as considerações finais. Obrigado escola, obrigado gaúcha, uma saudação a todos os ouvintes. A minha vice Carmen Santos. Porto Alegre está cansada, cansada de tanta briga, de tanta burocracia, de tanta crise. Vivemos uma crise de saúde, social, econômica. Vivemos uma crise política. Deu de crise. Se o passado não nos anima e o presente nos decepciona, precisamos andar para frente. Sem deixar ninguém para trás. Eu acredito em uma Porto Alegre que seja a capital da liberdade econômica, para gerar emprego e renda. Acredito no diálogo como a ferramenta para a construção de soluções. Precisamos recuperar a Porto Alegre, que é dos porto-alegrenses. Nessa eleição, eu represento um projeto claro de centro-direita, com lado e posicionamento, mas que respeita a todos. Peço que me sigam, que me acompanhem nas redes. Tenho certeza que representamos o melhor projeto e o melhor perfil para tirar Porto Alegre da crise. Mas para isso, precisamos da tua participação. Deu de crise, Porto Alegre. Obrigado, candidato Gustavo Paim. Candidata Juliana Brizola, escolheu um Toyota Corolla para rodar na sua campanha. Esse, esse carro aqui, candidato, a senhora pode fazer campanha até 2035, não tem problema, vai durar. Bom, candidato, muito obrigado pela sua presença aqui. É, a senhora tem um minuto para as considerações finais. Quero agradecer o convite da Rádio Gaúcha, agradecer aos demais debatedores, dizer que, é, para mim, é, é, é uma honra. Estar tá aqui podendo falar sobre uh, essa cidade tão, tão querida por todos, mas especialmente por nós, não é? Que queremos, enfim, governá-la. Eu gostaria de dizer para ti, que está nos escutando, que eu fui vereadora, sou deputada em terceiro mandato, sou mestre em ciências criminais e me preparei muito para dar esse passo. É por isso que construí um grande time um time que vai transformar Porto Alegre, que vai conectar as pessoas. Vamos trazer de volta o orgulho de ser porto-alegrense, o sentimento de pertencimento em relação à nossa cidade. Vamos dar um grande passo para uma gestão inovadora, composta por duas mulheres. Nós do PDT, PSB e Rede. Nós queremos uma Porto Alegre de novo. Muito obrigado, candidata Juliana Brizola, aqui ao lado dela, estacionado no seu Suzuki S-Cross, né? S-Cross o carro. Candidato João Derli, do Republicanos, muito obrigado pela presença aqui. O senhor tem um minuto para as considerações finais. Obrigado, Escola. É, sou porto-alegrense, nasci e me criei aqui no bairro Santana. E como bicampeão mundial de judô, levei a nossa cidade, capital dos gaúchos, a mais de 40 países e ao topo do pódio. Por isso, eu quero ser prefeito né, da cidade de Porto Alegre, para levar tudo que eu aprendi eh, nos tatames, como liderança, garra, determinação, para a população, para governar para a população de Porto Alegre já desde agora. Respeito todos os candidatos aqui, como eh, ex-prefeito, prefeito, ex-vice-prefeito, eh, eh, ex -ex eh, mas todos, e aqueles até que sonham eh, voltar a Porto Alegre dos anos 80. E, mas esses ajudaram a, a chegar à situação que nós estamos hoje. Por isso, eu convido a vocês a conhecerem a nossa história, minha e do delegado eh, Fernando Soares, e as nossas propostas nas nossas redes. E que Deus abençoe a todos vocês. Obrigado, candidato João Derli. Aqui do lado, o candidato Nelson Marquesan está no seu Siena Branco, igualmente limpinho, bem limpinho o carro. Isso eu acho que está bem parecido com o carro do Gustavo Paim lá. Candidato, muito obrigado pela sua presença aqui. O senhor tem um minuto para as considerações finais. Obrigado, escola. Acho que ficou perceptível aqui que todos os debate trocaram figurinhas aqui para tentar me atacar e falar mal da cidade de Porto Alegre. Não perceberam que foram abertos na área da saúde, aqueles que falaram da saúde. Dois novos hospitais, mais de 100 mil porto-alegrenses tiveram o direito de acessar o Sistema Único de Saúde, 40 unidades abertas, 12 horas ininterruptas, oito unidades abertas até as 22 horas, GPS nos ônibus, uma queda de criminalidade dentro do ônibus e fora do ônibus, gigantesca na cidade de Porto Alegre. Todas as promessas de campanha nessas áreas absolutamente cumpridas, a evolução na horda do Guaíba gigantesca, com perspectivas de futuro. Porque há quatro anos a cidade escolheu a mudança. Não queria uma sequência de 12 anos e nem uma sequência de 16 anos. E para fazer a mudança, enfrentamos corporações, sindicatos e a corrupção. Se eu for falar na corrupção, teria que ficar amanhã inteira falando do que nós enfrentamos. E nós queremos continuar fazendo estas mudanças. Obrigado, candidato Nelson Marquezan. Agora aqui estacionado ao lado do Marquesan, candidato Luiz Delvair, do PCO. Muito obrigado, candidato. O senhor veio de Space Fox, Volkswagen, tecnologia alemã, fabricação brasileira. Muito obrigado pela presença do senhor aqui. É, um minuto para considerações finais. É, escola, nós defendemos o fora Marquesã, fora Bolso Leite. Nós também entendemos que o companheiro Lula, que foi julgado indevidamente pela criminosa Lava Jato, né, tem os seus direitos políticos. É, ressarcidos, que ele possa ser candidato em 2022. Nós acreditamos que o, que este governo que está aí, o governo Marquesão, é um governo aí que vem destruindo a educação, a saúde, também que os familiares, as pessoas, as mães, os pais não deixem seus filhos retornar às aulas ah, pe pelo simples fato das crianças serem contaminadas. E também gostaria de ressaltar que um candidato aqui da direita, o Nagelstai, é o candidato que fez a dancinha do Covid, né? tripudiando em cima da população de Porto Alegre. Então, nós vamos aqui combater veementemente isso. Obrigado, candidato Luiz Delvair. A senhora começou o debate, agora pode encerrar. A ordem foi sorteada. Candidata Fernanda Melchiona, do PSOL, nisso vermelho, vermelho que é uma cor que caracteriza a esquerda. Candidata, muito obrigado pela presença aqui no nosso debate. Um minuto para considerações finais. Obrigada escola pela oportunidade. Nós do PSOL, PCB e o P acreditamos que temos muitos desafios nessa eleição, mas dois com centralidade. Primeiro Derrotar o projeto autoritário, neoliberal e corrupto, encarnado pelo governo Marquesã. Corrupto como bem demonstrado pela CPI, presidida pelo Roberto Robaina, na Câmara dos Vereadores. E o segundo, em chegar a Porto Alegre, não como uma ilha, mas como parte de um movimento nacional que precisa enfrentar a extrema-direita. O governo miliciano e bandido do Bolsonaro não é normal. E é preciso ter um movimento nacional contra a agenda antipovo deles e também a tentativa de tirar as liberdades democráticas. Liberdades democráticas. Vocês viram? que vários candidatos se apresentaram como novidade, mas a maioria já governou. Para ter um novo futuro, é preciso novos caminhos. Quem vota em pesquisa, vota mal. É preciso votar no melhor candidato. Nós queremos levar a coragem do povo para o passo municipal. Eu e o Márcio nos apresentamos para esse combate, para fazer uma nova Porto Alegre livre do fascismo. Tempo. É, candidata, muito obrigado. Fernanda Melchiona, do PSOL, Luiz Delvair, do PCO. Nelson Marquezan do PSDB, João Derli do Republicanos, Juliana Brizola do PDT, Gustavo Paim do PP, Júlio Flores do PSTU, Monserrat Martins do PV, eu estou me deslocando aqui, passando carro por carro, Walter Nagelstein do PSD, José Fortunati do PTB, Rodrigo Maroni do PROS, Manuela Dávila do PCdoB, Sebastião Melo do MDB, muito obrigado pela participação nesse debate e muito obrigado por nos aceitarem aceitarem essa proposta aqui de um debate é, nesse formato, debate driving. Nós temos uma informação, um minuto. Bom, é... e quem pediu? Marquesé. Por causa das declarações da candidata Melchiona, um minuto de resposta que não pode dar em a novas ofensas pessoais, candidato Marquesé. Tá, então vamos lá. Andressa Xavier nossa editora-chefe, coordenador do debate, tem um pedido de direito de resposta feito pelo candidato Nelson Marquesan a partir de uma declaração da candidata Fernanda Melchiona. O senhor tem um minuto então para fazer uso desse direito de resposta e não pode ensejar uma nova possibilidade de direito de resposta. O senhor tem um minuto agora. A candidata Melchiona, por falta de conteúdo, falta de estudo, falta de preparação para esse debate ou para enfrentar uma campanha propositiva, optou por fazer agressões pessoais e infundadas. Se a Fernanda Melchiona conhecesse um pouco mais das últimas gestões, teria feito as suas denúncias enquanto era vereadora, contra as denúncias que nós fizemos no DEMAB, que levou a polícia ao gabinete de parlamentares levou a polícia no gabinete parlamentares das nossas denúncias em relação a carris, dep, prosempa, fasp, FASC, instituto solos, onde estava a vereadora Fernanda? Ela só vem falar em corrupção agora, quando lhe interessa eleitoralmente, sem nenhum fundamento, sem nenhum fato. Por favor, uh, nós vamos enfrentar uma campanha. Estude um pouco mais. Se prepare um pouco mais. Os eleitores de Porto Alegre merecem propostas coerentes com a realidade. Obrigado, candidato Nelson Marquezan. Assim fez o uso de um minuto do direito de resposta. Eu estava dizendo, candidatos, boa sorte, boa campanha. Serão 45 dias de campanha eleitoral até o dia 15 de novembro. Nós ouvimos as perguntas dos eleitores e todos estão muito ansiosos, muito ávidos, muito é, carentes de respostas para a cidade e é isso que nossa cobertura eleitoral eh, vai prestar atenção lembrando que nosso time do GDI o grupo de investigação mais alguns colegas da redação se debruçaram sobre tudo que vocês falaram e a linha ao longo do dia e amanhã ao longo do dia em GZH e amanhã em zero hora o resultado dessa verificação boa sorte a todos nessa campanha bom eu quero agradecer ao nosso time é, esse foi um debate diferente para todos nós, para os candidatos, para nós também. Foi um debate que pensou primeiro na saúde de todos os candidatos e acho que nós conseguimos fazer, dentro da ideia de ter a presença física, manter o distanciamento eh, adequado dentro de um protocolo que respeitasse a não aproximação de nenhum eh, dos candidatos. Especialmente na figura da Andressa Xaviera, nossa editora-chefe, foi quem coordenou tudo isso e colocou em pé esse debate. E é o Carlos Vinho, engenheiro, nosso engenheiro, que teve a ideia lá atrás de fazer nesse formato. Muito obrigado a todos, muito obrigado a todos que nos acompanharam pela Gaúcha em GZH. E boa campanha a todos, boa eleição. Nós voltamos amanhã no Gaúcha Atualidade, às 8h10. Tchau! Gaúcha, Eleições 2020. Debate entre os candidatos à Prefeitura de Porto Alegre.